Boa noite, pessoal. Estamos começando aí o nosso primeiro episódio do Assunta Podcast, já com a presença ilustre aqui dos nossos amigos, mas futuramente vou fazer a apresentação. Está aqui do meu lado minha parceira Larissa, que vai dar ajuda nesse engajamento da gente. Quero agradecer a vocês que estão aí do outro lado assistindo esse podcast e dar aqui, primeiramente, boas-vindas aos nossos participantes, doutor Alcindo, Marcos Evo, sejam bem-vindos. Muito obrigado por ter aceitado aí essa empreitada. E vamos só uma palavra de saudação e aí a gente já dá um toque de inicial. Bem, eu quero agradecer também aqui o convite, né? Parabenizar ao Cleston e à Larissa e a toda a equipe que está por trás desse evento, dessa transmissão. Saudar aqui o Marcos, né? Com quem eu vou dividir aqui alguns momentos. Espero que sejam agradáveis para quem está nos ouvindo, né? E que essa iniciativa de vocês, essa semente aqui que vocês estão plantando nas novas formas de se comunicar, possam gerar bons frutos para quem ouve e para quem está presente aqui, para quem ouve e vê, né? Para quem está presente aqui como nós. Bem, boa noite, Larissa, muito obrigado. Cleston, muito obrigado. A equipe aqui, muito obrigado por nos ter convidado para esse evento. Aqui saudar o Alcindo, né? E espero que o assunto, né, não se decepcione com a gente, que seja uma coisa agradável. Eu não sei que se em dia de Lollapalooza, na UE já está nos vendo agora, né? Mas eu espero que não seja. Cadê que não o seja, pessoal da, né? Da nossa equipe? Nós estamos com quantos já assistindo a gente? 120. Pronto, começamos bem. Então, tem alguém para ajudar a atenção. Começamos bem. Então, pessoal, esse podcast produzido pela gente, o pessoal da Minture Filmes, tem o apoio aí do Gesiel, o Thiago, que está por trás das câmeras, cuidando do áudio e vídeo, a Larissa, que vai estar apresentando com a gente, e o apoio aí da galera de lá de Teresina, meu amigo Pedro, que me deu as dicas aí de como botar os microfones e fazer as configurações. Então, vamos dar um início. Brevemente aqui, queria agradecer a todos, né, que estão aqui presentes. Essa entrevista entre o Marcos e o Alcindo, a gente mexeu um pouco com o imaginário das pessoas, né? O pessoal deve pensar... Que é luta de boxe. Luta de boxe, vai sair um debate político, nada. Então, a gente se aproveitou. Se for para a luta de boxe, escolher os parceiros é errado. A gente se aproveitou um pouco desse imaginário para chamar a atenção de vocês, mas aqui vai rolar muita conversa boa. Vocês foram espertos. Vai rolar muita conversa boa. Foi uma jogada, né, Alcindo? Jogada de mestre aí, né? Mas história de Bom Jesus, história de vida desses caras que são... Sem par conhecidos na nossa Bom Jesus e nossa região. Esse podcast é um projeto cujo interesse é trazer para a nossa cidade a história dela, né? Eu tinha comentado com o Alcindo, agora na presença do Marcos, trazer a história de Bom Jesus. Conversando com a Larissa, eu estava dizendo, a gente tem muito pouco material sobre a história de Bom Jesus. Então, a gente precisa começar a confeccionar. Você que está aí do outro lado, se você sabe de uma história interessante, coloque nos comentários para a gente ir atrás e contar essa história aqui. Aí a gente vai contar a história de pessoas públicas, empresários, cidadãos que ajudaram na formação de Bom Jesus, vultos históricos da nossa cidade. E vamos dar início aqui com essas duas pessoas, né? Começar aqui. A Larissa, me desculpa. Tem alguma coisa para acrescentar? Amigo, não. Acho que está todo mundo talvez até mais ansioso do que a gente para conversar, né, para assistir a nossa conversa com eles. Queria agradecer a alguns patrocinadores do episódio Isso, de hoje. Importante. Ao Grupo Ortibon e ao Brazuca. A nossa querida Bebel. Bebel mandou recebidos para os nossos convidados. Já a gente coloca aqui. Ela, inclusive, disse que sabia os gostos dos dois. Sim, foi interessantíssimo, Bebel. A gente conversando hoje à tarde, aí a Bebel falou assim: Lala, eu sei o que o Marcos come isso, o Alcindo come isso. Falei, Bebel, você arrasou. É uma grande empreendedora. Empreendedora, né? E a ideia do nosso podcast é trazer atenção ao nosso comércio local mesmo, né? Então, ao comércio de Bom Jesus, nos procurem. A ideia é fortalecer as relações da nossa cidade mesmo.
Mas acho que a gente já pode começar, né? Vamos começar, vamos escutar os dois, já falamos demais. E a nossa ideia, nós separamos em três tópicos. O primeiro tópico seria que a gente conversasse sobre o nascimento de vocês, a juventude, antes de vocês descobrirem que antes do Marcos descobrir que queria ser engenheiro, antes do Dr. Alcindo descobrir que queria ser médico. Quem que quer começar? Marcos, conta pra gente então, que dia você nasceu? Eu nasci no dia 10 de junho de 61. 10 de junho. Exatamente 61, 60 anos. Precisa contar não. Não. Vai demorar. Aí nasci exatamente aqui a 100 metros daqui, aqui na casa da minha mãe, na Avenida Getúlio Vargas, exatamente ali naquela esquina onde está a casa ali em frente ao boticário. Né? E nasci ali, trazido por Carlotona, e a gente chamava eu carinhosamente Mãe Carlota, era uma parteira aqui da cidade, que geração inteira ela foi parteira aqui, morava ali, tem a caixa d'água ali do bairro aqui, Cajueiro, ali bem na onde vizinha, aliás, a caixa d'água veio depois dela, depois da tinha ali a casa dela, mãe da Maria Helena, trabalhou um tempão no hospital, além de ser porta-bandeira do Cajueiro. Bloco Cajueiro do Mestre Salim. Então, a mãe da Maria Helena, a gente chamava Mãe Carlota, foi quem eu nasci aqui no dia 10 de junho de 61, exatamente aqui nessa esquina, né, ao lado do grotão, porque o grotão passa ali muito próximo da parte do quintal da minha casa, né, passa muito próximo ali o grotão, que não tinha aquela Arsênio Santos, não tinha aquelas casas que tinham ali. Tinha já ali o Colégio Maria Aristea, né, que era da Diocese de Bom Jesus, e ali atrás, onde funciona hoje o Colégio Maria Aristea, ali atrás eram oficinas de sapataria, mecânica, metalurgia, também uma marcenaria. E Dom José fez, porque a intenção era formar carpinteiros, soldadores, escola de ofício. E formou muita gente aqui e foi uma geração de emprego. Dom José é um grande idealizador dessa cidade, um fantástico empreendedor, né? Um homem além do seu tempo e fez isso. Então, foi ali naquela esquina onde eu nasci. Alcindo. Bem, nasci no dia 15 de março de 1973, né? Nasci em Floriano, né? E aí, nesse tempo, já se tinha mais acesso e necessidade, talvez, de se dirigir a um centro com melhores cuidados. Boa parte da minha geração nasceu em Floriano e ou em outros centros de cuidados hospitalares melhores, né? Bom Jesus ainda não dispunha, no tempo que Marcos nasceu, ainda era os parteiros e as parteiras, muito delas, Dona Maria Liô, Carlotona. E outras mais, né? Mas eu nasci em Floriano, em março de 73, tenho 49 anos, completados agora no último dia 15, né? Sou do mês de março desse ano. Então, a minha vinda foi... Fui no jipe e voltei no jipe, 360 quilômetros para Floriano, Deus lá sabe como, né? Então, eu acho que era mais confortável ter nascido aqui na mão das parteiras. Mas era... Meus pais casaram um pouco mais tarde para o tempo, né? Minha mãe e meu pai casaram depois dos 30 anos. E aí tiveram três filhas, uma faleceu, Auxilene Marisol, e uma terceira filha, entre Auxilene Marisol, que chamava Regina Célia, que não sobreviveu por muito tempo, também nasceu em Floriano, né? E meu pai, né, minha mãe, o sonho também de ter um filho homem, né? Minha mãe já tinha 36 e meu pai também. E aí, essa gravidez, que nos dias de hoje é uma gravidez que enseja riscos, né, acima de 35 anos, imagine naquele tempo. Então, eles preferiram, tiveram esse cuidado, se dirigir a Floriano para que terminasse essa gestação por lá. E eu, de Floriano, vim ainda com menos de um mês aqui para Bom Jesus. Doutor Alcindo, o senhor falou uma coisa que me chamou a atenção. Você é pisciano. Marcos nasceu em junho. Junho é? Geminiano. Então, isso é uma coisa que chama a atenção. As pessoas gostam de saber, gosto, né? Gostam de saber o signo das pessoas. Você é filho de quem, Marcos? Nome Amélia. Dona Amélia. Né? Professora.
né, diretora de escola o tempo todo, né? Ela se formou em Teresina, né, veio para cá, né, ele teve a escola normal em Teresina, veio para cá. E o meu pai, Gilson Coelho, né, que também fez naquele tempo o segundo grau lá no Liceu Piauiense. Né, e aqui, assim, aqui precisa ter algumas coisas inéditas para a gente poder... Isso mesmo! Primeira mão para vocês. Um fato assim, interessantíssimo. A minha mulher, a Cláudia, ela é formada em educadora física. E ela teve um tempo que ela trabalhou com pessoas com cuidados, pessoas cardíacas e tal, que acompanhava, que era ali do Itamar, né? É o Itacor. E ela acompanhava uma pessoa, uma senhora, durante muito tempo, e nós éramos namorados na época, e ela disse que era daqui, eu era daqui e tal, não sei o quê. Disse, como é o nome do pai dele? Gilson e tal. E um dia ela chega para fazer aula com um jornal na mão. Era um diário oficial, né, da época, original do diário oficial, onde saíram a aprovação das pessoas. Você tinha que fazer um esperto vestibular para você entrar no Liceu Piauiense. E sabe quem eram os dois primeiros? É. Primeiro, Eli Santos Piauiense, seu tio. E Gilson Rodrigues Coelho, Antônio Gilson Rodrigues Coelho, meu pai, foram os dois primeiros, ele o primeiro e ele o segundo. Depois ela guardou 40 anos. Eu digo, Cláudia, essa história tem. Essa mulher guardar 40 anos de jornal, não é história. Não é história, não sei se tem ou não, nunca se publiquei sabendo, mas isso. Meu pai era agente de estatística naquele tempo, em resumo, era o chefe do IBGE aqui. Inclusive, que veio depois a falecer, exatamente numa viagem que ele estava fazendo daqui para Santa Luz. Né, para a trabalho do IBGE e montado aqui a cavalo, era feito, esse trabalho era feito a cavalo, ele saiu daqui, dormiu numa fazenda dele, ele tinha aqui no caminho de Santa Luz, era do Jorge, e saiu acompanhado do meu saudoso e amigo Raimundo Canaveira, morava ali também no Cajueiro, ali em frente à Caixa d'Água, né, e ele ali teve um ataque, um infarto fulminante e morreu ali aos 45 anos. Então, eu perdi meu pai aos 40, ele com 45, eu ainda não havia nem completado 7 anos de idade, eu completava 7 anos em junho, ele morreu no dia 15 de maio de 68, né? Então, uma morte muito precoce. Então, minha vida é assim, minha mãe faleceu aos 89 e o meu pai aos 45. Então, eu acho que eu vou para a média, porque nos 45 eu já passei. Então, a minha expectativa, ou vou lá para a minha mãe ou vou na média. Uma garantia que eu estou reservando a média. Gilson Coelho foi uma das inteligências, no laço familiar do Marcos, a gente conhece todo mundo, Dona Amélia, o trabalho que ela fez, e toda a história dela, e é importante reavivar essa memória de Gilson Coelho, porque ele foi uma das figuras de grande eloquência, de oratória, de inteligência, esses dois, tio Eli, né, Eli, que eram primos os dois, né? Tio Eli e de uma inteligência reconhecida também, Eli Santos Piauiense, irmão da minha mãe, e Gilson Coelho, pai do Marcos aqui, um homem de inteligência reconhecida aqui na região toda, as pessoas que conheceram ele, conversaram, tiveram contato, falam desse grau de inteligência, de uma inteligência intelectual e emocional, excelente trato, bom relacionamento, muito carisma. E as referências que eu, nas minhas pesquisas históricas, tenho dele, é essa figura, né? Então, é bom que Bom Jesus e as nossas memórias possam estar reativando a composição da personalidade dele. E você, Alcino, tem que falar os seus familiares. Todo mundo sabe, mas é bom falar. Eu sou filho do Alcimar Rosal Bem-vindo, que é comerciante, nasceu em Cristino Castro, veio para Bom Jesus porque aqui era um centro que atraía as pessoas, comerciário aqui, trabalhou ali no... nas lojas Fonseca, do seu Joaquim Sirene da Fonseca, que foi um grande empresário aqui que iniciou as grandes empresas aqui em Bom Jesus, e filho da professora Marlene Piauilino, né, que é filha do tabelião Orlando Piauilino, que morava aqui na Praça Marcos Aurélio, que é onde nasceu nossa cidade, nós vamos falar um pouco mais para frente. Então, sou o último filho deles, né, eles já com a idade de 36, 37 anos, eu cheguei. Né? Meu pai é vivo, ele nasceu em 36, então tem 85 anos,
para ter 86 agora em agosto. Minha mãe faleceu aos 63 anos de idade, acometida por um câncer de mama, que é um câncer que acomete muito a minha família. Faleceu no ano de 1999, um ano depois de eu ter retornado a Bom Jesus. Aliás, um dos motivos, e a gente vai falar mais para frente, de eu ter retornado em Bom Jesus. Então, sou filho de um comerciante e de uma professora, né, dessa mistura aí. Deu isso aqui, não sei se vocês gostam, mas a mistura foi bem feita, porque dois ramos diferentes, admiro todos os dois, devo muito aos dois, ao pouco tempo que eu tive com minha mãe, 25 anos, né, e ao muito tempo que eu tive com meu pai, devo a eles essa conjunção de influências aí que se transformou na pessoa que eu sou. Nós dois filhos de professoras, duas professoras que marcaram, né, a época, como Dona Marlene, mais tempo como professora, excelente professora, e mamãe foi professora durante o período, mas passou muito tempo na gestão escolar, como diretora, que as gerações aí já... A minha foi. A minha foi. A Dona Amélia foi dirigida por ela lá na unidade escolar Joaquim Parente. E no Franklin Doria. No Franklin Doria era a Dona Maria Luísa, uma tia sua, né? E era ela também muito boa diretora escolar. Eu lembro muito da Dona Amélia lá no Joaquim Parente. Talvez no final da vida pedagógica. Dela foi, exatamente. Mas ainda assim, ela era a diretora lá, muito rígida, muito disciplinadora, e os alunos gostavam, e os funcionários, os colaboradores da escola tinham muito respeito e obedeciam as diretrizes que ela passava, e a escola era muito organizada, ainda que com as estruturas precárias que haviam na época. Maravilha. Agora a gente queria saber um pouco da juventude de vocês, assim... Aquele momento que compreende ali quando a gente está se tornando adolescente, como que foi a juventude de vocês até vocês decidirem ingressar na faculdade, cada um em sua respectiva faculdade, quais as lembranças boas e ruins que vocês têm da juventude, vocês foram muito namoradora antes de casar, conhecerem suas esposas. Onde é que vocês brincavam? Vocês dois gostam de bola? Eu nem sei quem joga, não sei se brincavam de bola aqui na... Eu brinquei muito de bola aqui na Praça Marcos Aurélio. Eu sempre fui ruim de bola, só jogava quando era o dono da bola. Não tinha possibilidade de ver. Senão, não queria. Mas era o primeiro excluído, não tinha nem chance está parecida as histórias. Eu também. Eu já gostava. Hoje jogo. A minha infância foi toda aqui, né? Em Bom Jesus. Né, estudei. Esse é um fato que eu quero ressaltar aqui. Às vezes as pessoas não para ficar. Eu me entusiasmei com essa história, né, desse podcast, exatamente porque eu acho que vai ser uma. Quando alguém, né, for. Né, buscar a história daqui, que ficar aqui, a gente contando. Eu acho que o conjunto de todas as visões da cidade é que vai, né, formar essas mídias têm a vantagem de eternizar. Fica registrado. Né? Então, é que isso aqui vai ficar registrado para quem quiser ver, ouvir, sem falsas pretensões. Alguma fonte de pesquisa. Fatos... Os outros que virão, certamente, posteriormente, contando cada qual com sua visão. Então, fatos novos sobre vocês. Todo mundo só olha para vocês pelo lado da política. Né? E vocês têm um lado tem um lado filho, um lado pai. Eu mesmo, filho de professor, mesmo caso aqui do Alcino, mas você começava a estudar muito tarde. Você começava aos 7 anos. Você só podia ingressar na escola pública aos 7 anos. Né? Então, hoje você tinha todo um período. Então, aí você falava aquelas professoras que iam desarnar. E aí você sabe a origem dessa... Você já ouviu falar essa palavra? Desarnar? Ah, vou mandar colocar na parede aqui, junto com essas outras aí. Pois desarnar é exatamente deixar de ser asno, que é o asno é o jumento. Então, você é deixar de ser burro. Então, é desarnar. Catequizar. E eu fui desarnado, né, por Josina, que tinha morava ali, vizinho à casa da Maria Rosa, onde é a casa da Geânia, hoje ali na Praça da Matriz. Ela tinha ali uma professora, tinha uma cadeirazinha e tal, e ela ensinava as primeiras letras e tal. E eu ia, meu companheiro, que ia nessa curva, o Nepó, era um que ia com frequência, e o Austin, e nasceu aqui, era aqui, nosso vizinho, também
e o famoso Washington de Deus, que é o pai do Dr. Lucas, para você ter certo. Então era ali na Josina, ali na Praça da Matriz. E eu adorava, porque lá no quintal dela sempre tinha muita fruta. Ata, siriguela, goiaba, me lembro bem desses três. Então eu ia, quer dizer, pouca coisa eu me lembro. Me lembro de tabuada, né, alguma coisa disso, e me lembro de letras, assim, mais no começo, ela ensinando alguma coisa de matemática, muito pouco, raro, assim, minha lembrança não dá. Mas as goiabas. Né? Goiaba mesmo. Eu adoro goiaba. Eu não sei, eu acho que aprendi goiaba ali. Depois, adorava goiaba ali. Depois, o Franklin Doria, fiz o primeiro grau ali no Franklin Doria, que era o que tinha aqui à época. Né? Fui menor aprendiz do Banco do Brasil, de um programa de menor aprendiz do Banco do Brasil, eu e outros fizemos ali quando eu tinha 15 anos, mais ou menos. Aí, essa foi minha vivência aqui. Agora, quando você me falou aqui, ela disse, olha, eu queria começar a visão de vocês e tal, eu gostaria de me esticar um pouquinho, né, sobre essa questão da infância. Pode. Como era a infância aqui? E eu me lembro, né, isso está muito presente, principalmente na literatura latino-americana, Gabriel Garcia Marques, Jorge Luiz Borges, né, o nosso Nelson Rodrigues aqui, né, são os sons da infância. Os sons da infância. O Ben Braga fala disso, os sons e os cheiros. Né? E o cheiro, os sons e os... Então, essa questão dos sons, os sons da minha infância, elas são muito vivas em mim. Né? Você, aqui, por exemplo, você não tinha urna funerária. Vou te dar um exemplo. Então, quando falecia uma pessoa aqui, que era seu Mário Batista, né, que tinha Jonas, que tinha ali seu Jonas, que tinha... E a oficina do seu Mário Batista é ali onde é hoje, ali mais ou menos naquela mesma localização. Então, quem fazia, e ninguém comprava urna funerária, rico ou pobre, né? Os marceneiros da cidade se reuniam e faziam a urna, e geralmente à noite. Então, quando você escutava a batida do martelo à noite, era que alguém havia falecido. Outro sinal são os sinos. Né? Não existia a catedral. À época não existia a catedral. Que depois veio o relógio, né, que marcava as horas. O carrilhão. O carrilhão, depois, né, ali do Dom José. Mas era o sino da igreja matriz. O sino da matriz, que lembro. Ele festejava tudo. Quer dizer, quando era chamada para missa, né, para qualquer coisa. Quando falecia uma pessoa, colocava o sino. E eu lembro do ritmo do sino. Era um toque, depois dois toques. Dois toques, exatamente. Ele era, então, como se fosse a forma que tinha que... Era um grupo de WhatsApp. Era isso. Você botava no grupo. Olha que legal, gente. E aí, vou botar aqui no grupo que eu cheguei de viagem. Quando o sino tocava, quando era assim, as pessoas saíam. Quem morreu? Do sino eu lembro. Eu lembro do Marcelino, eu lembro, mas do sino, que eu morava aqui perto, né? Moro na Praça Marcos Aurélio. Eu lembro. Depois eu vou contar também essa parte. Eu lembro desse som aí. Desse som. Outro som que me marcava muito era o som também do sino da igreja do meu tio João Batista, ali a igreja de São João Batista, só que o toque era diferente. Ele só tocava no festejo, em junho, festejo de São João Batista, e ele tinha uma pedrinha que ele batia o sino, e a pedrinha, ele acompanhava e dava um toque ritmo, diferente do sino. Dava o ritmo. Eu chegava da escola, chegava ali volta do meio-dia, e ele tinha um toque meio-dia. Meu amigo, eu não comia, não fazia nada, eu corria para lá, ficava lá meu tio João Batista escutando o toquezinho da... Então, isso são vários sons que a cidade tinha, né, que você tinha. E ontem, ainda, eu ali na minha casa hoje ali no loteamento da Cidade Jardim, virado ali por Riacho do Cedro, né, escutei o som das inhumas cantando, que ainda tem ali. Né? Você tem inhumas, as inhumas, elas têm a inhuma é um pássaro preto, né, grande, mas assim, como se fosse um pato grande, e tem ainda com alguma frequência. Um mandato desse aí, eu trouxe um menino lá em Teresina, o fazia o chapéu, que usava... Alcides. Alcides. É. E ele filmou essas filmas, e tem aí, ainda no Riacho do Cedro, você tinha. Então, esses sons, quando você ouve, eles são assim, ele faz, você viaja, né? Então, queria contar um pouquinho desses sons da minha infância para poder contar. Bem, aí fui, depois, segundo grau, já fiz em Fortaleza, e depois a gente toca para frente. Pronto. Isso. Bate bola. Eu já,
Eu já morei até os... Até casar, morei aqui na Praça Marcos Aurélio, né? Até 2009, morei aqui na Praça Marcos Aurélio, quando nasceu a cidade. E vivi toda a infância dessa região, né? Eu estudei na... Lembro muito bem de eu ir para o ginásio, ali onde é o Maria Aristeia, onde era essa casa de ofícios que Dom José fez, que a gente vai falar futuramente aí sobre a importância de Dom José. Lá tinha um jardim de infância, a gente chamava jardim de infância, que hoje chama maternal, jardim de infância da professora Zumerinda. Né? E eu e uma geração, lembro, tem o Fábio, o Benigno, Sérvulo Júnior, Jeremias Júnior, lembro de vários, de alguns desses amigos, que tem até algumas fotos, uma foto, né, desse tempo. E ali nas minhas primeiras letras eu aprendi por ali, as primeiras operações por ali. E eu lembro muito bem de quando a gente vinha ali desse jardim, a gente passava, esse armazém, essa loja, as casas Fonseca estavam sendo construídas no tempo, e era uma aventura nossa descer nas bases, nos como é que chama? As fundações. As fundações, que eram uns buracos grandes ali para quem era pequeno como a gente descia, tinha alguns meninos mais moles que não conseguia subir, ficava preso lá dentro. Era confusão, mas ainda hoje tenho na minha lembrança isso aí. Depois, iniciei a partir de 1980, estava lembrando aqui nas contas, lá no Franklin Doria, né? Fiz a primeira, a segunda, a terceira e a quarta série no Franklin Doria. Depois vim para o ginásio, né? O ginásio Joaquim Parente. Fiz todo o meu período aqui em Bom Jesus em escola pública, né? Isso aqui é uma mensagem que escola pública, longe de ser um limitante para que você possa crescer, e aí eu vou já falar algumas dificuldades que nós tivemos lá. Fiz no ginásio a quinta, a partir de 84, a quinta, sexta, sétima e oitava, e a partir daí fui para Recife, que a gente vai contar mais lá. Mas a minha infância foi uma infância, assim, bem, na minha visão, uma infância de sonho. Joguei muito futebol aqui nesse quadro. Eu fui criado em frente a uma quadra construída, salvo engano, por alguma gestão, não sei se foi pelo Adelmar. Já era em 70, eu não lembro. Já lembro dessa quadra. Aprendi a jogar futebol na quadra. Onde é aquele estacionamento ali do antigo estacionamento aqui do centro? Estacionamento do fórum. Era uma quadra no sentido da rua, né, com as traves, uma virada aqui para o quadro da praça. E a outra virada lá para a região do hospital. Exatamente. Ali minha geração toda jogou futebol ali. Ali nós aprendemos a andar. Eu lembro muito, muito de um brinquedo que não sei, no sul chama carrinho de rolimã. Aqui a gente chama patinete. Patinete. Patinete com um freizinho aqui na mão e com a direção aqui, numa manivela aqui do lado. Arranquei muito a cabeça do meu dedo com aquela manivela. Não era nos pés, não? Já era moderno. A modernidade maior das patinetas era um freiozinho aqui do lado, que era feito pelos meninos ali, o Mita, o Pila, do Raimundo Donato, irmão do Raimundo Donato, que eu passava boa parte da noite empurrando eles ali, para no final da noite ganhar uma voltinha deles empurrando. Depois eles fizeram a patinete para mim, aí eu brinquei, joguei muito futebol. Tem uma lembrança de minha infância que eu tento compartilhar com meus filhos, que é banho de chuva. Tinha aqui umas biqueiras famosas aqui, do Digeso, do Sirênio, Maria de Jesus, umas biqueiras famosas aqui que a gente ia para debaixo dela e saía uma caixa, um turbilhão de água assim na cabeça nossa. E era uma coisa assim que deixava a gente livre, era libertador aquilo lá, era um banho assim que vinha abençoado com essa água, era uma das lembranças que eu tenho. Então, fui, joguei muito futebol aqui no quadro, na quadra, nos campos do Bispo, Campo do Salim. Compartilhei com os amigos que moravam nesses arredores aqui, né, que ainda hoje eu carrego comigo, são amigos da vida toda. E além de, o Marcos falou dos sons, lembro muito desse som do sino lá da igreja, mas lembro muito, muito mesmo das brincadeiras, né? Da bandeirinha, que era uma brincadeira onde um time, não sei qual é o nome que chama hoje, um time contra outro. Pegar a bandeira do outro. A gente fazia aqui ao redor do quadro, no tempo que Bom Jesus não tinha essa loucura de carros e motos. Eu lembro que eu sempre fui ligado a esporte, sempre gostei de esporte, eu juntava uma turma aqui, a gente fazia umas Olimpíadas. Aí a Olimpíada, a corrida em distância era rodear o quadro todo, os 100 metros era um tiro aqui que a gente fazia na frente da casa do meu avô. Aqui no quadro tinha muita areia,
muita área em redor do mercado público municipal, que era onde é o fórum, o antigo fórum, hoje a Secretaria de Desenvolvimento. E essa areia, a gente brincava muito com ela, fazia artes ali, rodava, girava, chegava em casa imundo. E em casa, acho que por isso que as doenças chegaram mais tarde na gente, que a gente chegava e se asseava. Assear era um ato de asepsia, que era lavar as mãos, lavar os pés e passar uma aguinha na cara. E pronto. Deitar, meu Deus. E ali... O restante aí, do corpo, não. E quem quisesse, como diz um tio meu, quem quisesse, fechasse a porteira. Mas por escolha, não tinha água na época? Não, tinha água muito. E a região que sempre teve muito. Eu saltei aqui, foi a questão do ginásio, né? Foi exatamente assim. O senhor foi aqui, o Odilon Parente. Que era exatamente nesse aqui. Local, nesse local aqui, era o Odilon Parente. Aí, relembrando aqui, colegas meus, a Dadata, a Francisca Maria... A Paula, né, a Ana Lúcia, né? Foi, os meus, eu estava lembrando dos do ginásio, né? Do ginásio, você falou também aí dos seus. E nas coisas assim, de brincadeiras aqui, eu me lembro assim muito que eram, já, como eu disse, tem uma diferença aqui de geração minha para o Alcindo, mas o rio Gurgueia, principalmente no período seco, né? todas as pessoas aqui tinham currais aqui atrás nas casas, aqui você tinha currais. Então as pessoas levavam, tinham roças ali, né? Ali onde você desce, aonde hoje ali, continuação da Getúlio Vargas, você desce ali no Valtinho, ali tinha uma passagem molhada, que foi meu tio Dué, Josué, que fez essa passagem molhada, e você para ali. Quando você voltava, tinha um lugar, era muito bom, uma areia, uma praia. E a gente tomava banho ali à tardinha, era uma coisa assim maravilhosa. E outras lembranças assim que eu tenho muito viva é exatamente da época que você apresenta, da fazenda do meu avô, que era a Fazenda Calhaus, e nós íamos todos, né, muitos netos. Que idade mais ou menos, Marcos? Amigo, ia para os Calhaus, eu me lembro assim, de quando eu me lembro da minha. Pronto, o meu pai morreu. Eu não tinha 7 anos. E eu ainda me lembro de uma viagem com meu pai aos Calhaus. Né? Eu me lembro. E daí a gente ia para todas as férias de julho e dezembro. E eram férias assim muito diferentes, porque como lá é semiárido e era muito seco, então as férias de julho eram uma. Né? As férias de dezembro era a férias da chuva, dos riachos cheios. A gente pegava pé de banana, né? Você cortava e aquilo se tornava uma espécie de uma boia, você subia em cima e saía dos riachos, na cara do cheio, e você saía por ali. E vou dizer mais um, o que aconteceu, o Alcindo contando essas brincadeiras dele, eu me lembrei de uma, né? Nós tivemos inclusive uma grande sociedade, um empreendimento grande, nós fizemos eu e o Austin aqui, e o Ronaldo. Ronaldo era um pouquinho mais velho que a gente. Ronaldo Sirene. Exatamente. E aí, era gado de osso. Esse que você pega hoje na panelada, você não tem aqueles ossinhos, você vê ali, cada junta daquela, cada osso daquele tinha um nome. Tinha o novilho, tinha a vaca, tinha o bezerro. E nós fazíamos esse, né, fazia o curralzinho, tudo ali. Um tempo desse, tempo já tem algum tempo, eu vi uma reportagem dessa no Globo Repórter da Vida e assim, dizendo que a pobreza do Nordeste era uma coisa absurda. Tá vendo as crianças brincam com osso? Oh, meu Deus, saudade do meu nome. Os caras acharam que o bom é Barbie, que é não sei o quê. Eu doido por Deus, me lembrei com tanta felicidade deles. Tinha uma brincadeira que a gente fazia, não sei se você tem, tinha era o conto. Que era juntar de cigarro. Cada cigarro. As meninas faziam ali o suquinho, não sei o que e tal. E a gente, essas capas do cigarro, que transformado em algo parecido com dinheiro de papel, um papel moeda, né? Aí tinha um. Eu lembro muito bem do ministro, né? Charme. Aí esse aí era meio Hollywood era mais um troco. Mas o Charme e o Charme. E o ministro, que era branco. Com a listazinha dourada. Lembro que tinha Vanci, fumava o ministro, tinha Vanci. E aí eu já sabia onde era a fonte. Tinha Vanci Piaulino, mãe do enfermeiro Francisco, esposa do Paulino. É uma das primeiras odontólogas aqui de Bom Jesus. Ela é falecida hoje. Ela fumava o ministro e jogava
a capinha do ministro ali do lado onde era o consultório dela, que era na casa do meu avô. E eu já sabia onde era a fonte, que era o corredor onde ela jogava para fora as capas de cigarro. Ia lá e eu enriquecia. Era um enriquecimento. Fazia lá. Um complemento aqui para contar uma histórica aqui da nossa cidade, e o Alcino conheceu bem, né? O Zé Piscor, aqui da Barra Verde, né? E uma pessoa folclórica da cidade, uma tem uma figura marcante da cidade. Né? Quem conheceu Zé Piscor é uma figura marcante. E tinha o aqui na esquina do mercado, né? a quitanda do Emerso. É. Né? Ele tinha um barzinho e tinha uma geladeira a gás. Geladeira a gás, quem tomava cerveja gelada, quem era? Era o prefeito da cidade, o gerente do Banco do Brasil. Não era isso aqui, não era coisa assim para todo mundo tá tomando isso, não. E o Zé Pessoal chegou um dia de sábado e ele era dono de pregar, coisa, o Emerson muito bruto, e ele fazia de propósito para irritar o Emerson. Aí ele chegou lá e disse: Emerson, aqui recebe dinheiro de conto. Ele disse: Zé Pessoal, eu recebo dinheiro, sem dinheiro eu recebo qualquer dinheiro. Pode botar. Ele disse: pois traz uma cerveja. Aí ele foi lá, olhou para ele, me olhar, foi lá na geladeira, pegou a cerveja, chega, vinha empurrada, cervejinha gelada. Aí ele disse: abre, bota uma dose. Zé Piscor, tu já viu se vender cerveja de dose, Zé Piscor? Já que eu tô no fogo, bota logo um copo. E o dinheiro de conto que ele quer, o dinheiro do cigarro. Do cigarro. Do menino. É igual a mim. Refinado igual a minha turma aqui. Quero registrar também aqui, lembrando aqui de outras pessoas da minha geração que estudaram, falei do Fábio, do Benigno, do Jeremias, do Sérvulo Júnior, Muquinha, filho do seu Salim. Seu Salim estudou comigo. Aí no ginásio eu lembro bem de tinha Renata, prima do Marcos, tinha o Ricardo, tinha o Cleito, o doutor Cleito estudou, fomos amigos de muito, desde do Franklin Dória, Kidoral, meu amigo Kidoral de futebol, Caetano, o Sérvulo Júnior, Sueton Falcão, né, era algum dos amigos, esqueci mais alguns, mas eu me puxando a memória, eu lembro que era essa minha geração. Então, minha geração eram essas pessoas, esses foram os companheiros aí de muita, muita brincadeira. Eu peguei uma transição, né? Peguei a transição entre o Bom Jesus, que não conhecia televisão, e agradeço muito isso de televisão ter chegado no fim da minha infância. Não adianta a gente ser saudosista e ficar tentando lutar contra os moinhos de vento, igual o Dom Quixote e o seu companheiro Sancho Panza. Lutou contra o mundo. Não adianta a gente lutar contra a tecnologia, não adianta a gente. Mas eu constato com absoluta certeza de que a minha infância seria outra se já tivesse. Bom Jesus, a televisão chegou aqui precariamente em 82, se estabeleceu mesmo a partir de 83. Chegou um sinal um pouquinho irregular em 82, lembra a gente assistindo a Copa do Mundo de 82, mas um sinal bastante irregular. Então, eu sou da época que tinha as portas da rua, com todo mundo reunido nas portas conversando, e as crianças literalmente nas ruas brincando. O que eu posso fazer de levar meus filhos para as ruas, para tomar banho de chuva, para andar descalço, para sentir esse prazer que é ser criado e viver nas ruas? E olha, eu não falei de ruas, as ruas de uma cidade pacata e pequena como Bom Jesus, em que você dizia que ia dar uma volta e sua mãe ficava tranquila, despreocupada, você voltava para casa, eu estava sempre sob o olhar de alguém conhecido, de algum parente. Então, eu tive uma infância que eu agradeço até hoje e muito do que eu sou, muito da leveza que eu carrego em meu ser, meu caráter, meu jeito, né? Eu devo muito às muitas e boas experiências que eu tive na infância aqui em Bom Jesus. Então, criança, assim, só tinha três oportunidades. Ou você estava brincando, estudando ou de castigo. Dormindo. E os castigos eram pesados. Só diz aí, não tinha outra coisa. Os castigos eram pesados. A palmatória, não sei se o de hoje conhece alguma. Palmatória era pesada. Bom, e aí agora, vocês estavam falando da infância. Como foi o início da juventude, o escolher ser engenheiro, o escolher ser médico? Bem, no caso, eu terminei, né, o segundo grau, eu já tinha, né, para Fortaleza, fiz o segundo grau lá em Fortaleza, né, e já tinha essa vontade, né, de ser engenheiro. Eu tinha duas alternativas, na realidade, que eu pensava, né,
Eu pensava, ou em ser advogado ou engenheiro. Era o que eu pensava. Nunca tive, por outras carreiras, assim, essa coisa. Então, eu já tinha isso na minha cabeça, eu gostava. Me lembro, aí vem a questão da construção da catedral. Por exemplo, eu ia aqui, né, Dom José, ele tinha a seminário. Tu teve uma experiência no seminário também, não teve? Mas foi no seminário do Padre Aculano. É um pouquinho depois dessa, eu vou contar aqui. Nós tínhamos dois seminários aqui. Você e o Dom Miguel, tinha uma turma que estava no seminário. Exatamente, então, Miguel foi um... Né? Tinha o Prudente, que é um rapaz nosso, mora em Brasília hoje, é aqui de várias Santa cidades, Luz, né? Em várias cidades. E, então, o seminário do Dom José, o seminário secular, né? do Padre Herculano, secular é o da diocese, né? O seminário da ordem, era da ordem mercedária, era do Padre Herculano. E ali, no seminário do Dom José, né? Padre Aristide, Padre Adairton, todos iniciando aí no estrado, ali, né? Dentro, Adairto, sempre meu amigo, fui amigo dele desde esse tempo. Então eu saía, então veja bem, eu saía de lá da escola, né? E às vezes à tarde eu ia para lá e assistia aula. Dom José tinha um hábito da aula, ele sentava na última carteira, ele não ia para frente, ele sentava na última carteira. Alguém lia alguma coisa e fazia isso, não era frequente, mas eu ia com alguma. Qual era meu objetivo principal? Depois jogar bola lá no final da B. Que a posição melhor que eu tinha era de gandula, era pegar na bola ali e tal. E olha lá. O Adairto não, esse jogava bem, tinha um chute potente. Não jogava tão bem, Adairto, tinha um chute forte. Ele era um chute mas forte. Assim, mas como eu invejava demais, que não fazia era nada. Toda então, força. Era fantástico. Então, essa foi minha, vamos dizer, adolescência aqui. Eu já tinha essa ideia. Quando fui para lá, já teve essa passagem. Assim, lembrou que passei do seminário, passei aproximadamente um ano e meio, dois anos no seminário aqui com o Padre Herculano. E tive essa experiência, eu disse, no Banco do Brasil, do Menor Aprendiz. Tá, e fui para Fortaleza, né, fiz lá o segundo grau. Lá fiz engenharia, né? Engenharia civil, fiz o segundo grau, portanto, morei 8 anos lá em Fortaleza. A minha, vamos dizer, a minha adolescência aqui, ela foi a época do ginásio, né? Você estava aqui, foi, eu saí, tinha 16 anos aproximadamente. Aqui, a época do ginásio, você estava aqui. Então, era 14, 15 anos e tal. Isso aí foi que a gente começou, né? Começou a namorar, começou ou pelo menos achar que namorava. Às vezes a grande maioria da... Tentar namorar. A mulher nem sabia. A grande maioria das meninas que eu namorei não soube até hoje. Eu tenho vontade até de dizer para elas que namorei, elas precisam de ser comunicadas. Né? Mas não vou dizer aqui. Dessa hoje, honra. Tem alguns, dessa honra. Tem alguns que não sabem disso. Então, mas era uma cidade pacata, uma cidade... mas tinha festas, tinha coisas... Recordo o nome de algum... Matinês, você tinha aqui... Você tinha o Psyll, que era ali... Você sabe ali a farmácia do Rômulo? Sei. Ali atrás tinha primeiro o Psyll. Que depois, né? Foi varanda. Que, né? Depois foi varanda, transformado em varandas. Que era uma palhoça ali atrás. E entre a palhoça e o bar, tinha um lugar onde você colocava mesas ali. Mas isso era o nome do local de eventos? Como é o nome da filha do seu Deus, a Carmina mais nova? A Benilde, que fazia o que vocês fizeram aqui. Ela contava. Eu sei das histórias, eu sempre fui um caçador de histórias, mas eu não sou efetivamente desse período aqui. Depois. Só um pouquinho, né? Mais depois. Então você tinha o Psyll, você tinha o Varanda, você tinha a ABB. Né? A ABB era um ponto de encontro. Inclusive, um tempo desse, quando eles fizeram o Alberoni, quando ele montou a história da ABB, ele botou umas fotos lá, antiga, e tinha a fotozinha minha de sócio, né? Da ABB, uma carteirinha que a gente tinha e botava ali. Eram lugares onde a gente frequentava. Mas depois, um pouco, né? Você tinha ali o Adonias, ali na Avenida do Aeroporto. Era um bar, mas um bar... Também ao fundo tinha uma palhoçazinha, e que as pessoas iam ali, né? Bater papo, não sei o que e tal. E a cidade, ela era muito
ela convivia demais, a gente estava sempre junto. Um aniversário, um batizado, qualquer coisa, a gente estava sempre junto. Essa foi a minha vivência. Essa aqui. Impressão que eu tenho, porque, por exemplo, você sabe um pouco da história dele, ele sabe um pouco da conversa. Hoje em dia não tem essa história tem compartilhada isso, em Bom Jesus. Bom Jesus cresceu e o crescimento dela... esgarça um pouco, estica um pouco as relações que eram mais intimistas e mais pessoais e hoje são às vezes um pouco distantes. Você tem mais relação intimista com sua família. São as dores do crescimento, né? As dores de uma cidade que cresce. A globalização, né, doutora? A minha história, eu vou falar a cronologia e depois vou trazer para uma coisa que eu fico sempre refletindo. Sobre os pais de hoje e os pais de ontem. Eu saí daqui em 1988, fui eu, Nonato Baju, Sérvulo Júnior. Não, Sérvulo Júnior foi para Fortaleza. Fui eu e Nonato, estudamos no Colégio Salesiano, Sagrado Coração, lá em Recife. Lá já estava o Zé Orlando, Zé Joaquim, Joaquim Filho, VU. Né? E a Dadata tinha ido com as filhas do Tio Hugo, a Márcia, a Caíta, né? Já tinham ido foram antes. Também, a Márcia, a Caíta, todas as gerações. Foi da minha geração. Colega minha foram antes, foram abrindo. Por algum motivo, eu tinha um certo temor de ir para Teresina. Ficava ouvindo, não, os colegas foram para Teresina, lá a turma muito grande, se junta e tal. Eu tinha medo de perder o foco indo para Teresina. E, na curiosidade e naquela de adolescência, de 14 anos, de ir para Recife, um mundo novo, uma desbravando uma coisa nova, cheguei lá, me lasquei, foi de saudade, de vontade de vir embora. Mais longe. Se eu não tivesse uma mãe de mão firme, eu tinha vindo embora, eu acho. Mas eu saí aos 14 anos de casa, cara. Imagina, eu fui para Recife. Mas já foi morar sozinho? Sozinho. Eu completei 15 anos, no dia 15 de março de 1988, em Recife. No meio de só dois conhecidos, Zé Orlando e que é meu cunhado, casado com a Alcilene, e Zé Joaquim Mangueira, e mais ninguém, 15 anos lá. Pra você ter uma ideia, eu fico vendo os estresses das mães e dos pais de hoje, que usa FaceTime para toda hora estar falando com o filho. O Marcos devia ser pior, ele pode relatar que o dele era em carta. Eu era no telefone, de 7 em 7 dias, num orelhão, que era um determinado horário que era mais barato. A gente pegava o orelhão e ia à turma, aquela turma de piauiense fazendo ligação para os pais. Agora, tu imagina uma mãe como a minha, que já me teve com 36 anos, eu com 14 anos, eu às vezes me pego pensando nisso aí. Você imagina, eu fico pensando a cabeça da minha mãe, eu pensei, mãe, que mãe é que é a estressada com o filho? Eu fico pensando como é que ela ficava de um sábado a outro, sabendo que tinha um filho de 15 anos morando numa cidade como Recife. Mas é muito doida essa reflexão. Eu ficava imaginando, vendo hoje as tecnologias vão estar toda hora, liga, não sei o quê, vai para lá, vai para cá, aquela ligação dos filhos. A gente passava, era uma semana sem ligar. Se morresse na quinta-feira, ia saber no sábado, enterramos aqui, pode vir. Era o tempo do Márcio, talvez era pior que era carta. Essa viagem, que a gente deixa registrada, quando eu saí daqui, era fevereiro, né, de... Eu lembro o meu, que foi 5 de fevereiro de 88. 78. O 10 anos depois do 78. 78, foi fevereiro de 78. Cheguei em Fortaleza, foi assim, estava faltando 15 dias depois, era o carnaval. Então, saí daqui, uma manhã, numa Belina amarela, do seu Digeso, ali. Era ele, era o dono, ele próprio, o seu Digeso, dirigindo. Era ele, o Albertinho, que é filho dele, também fez engenharia comigo lá. Engenheiro civil da GESPIR. O Nepó, né, que foi, e o Nonatinho. Só que o detalhe é o seguinte, saiu daqui só eu, Nonatinho e o Albertinho. O Nepó, nós fomos pegar lá em Cristino Castro, na casa de Manininha, que é a minha avó dele. É a avó dele. Pegamos o Nepó lá e fomos para Fortaleza. Isso é uma viagem, né? O senhor Digeso dirigindo ali, chegando. O Digeso era o primeiro filho que ele ia deixar lá, né? Ele ia deixar. Maior, depois os outros aí. Né? Então nós ficamos, tinha um apartamento, né? E a gente alugou, tinha um apartamento alugado
Travessa Baturité, número 76, apartamento 100 anos, em frente ao Mané Bofão. Ah, era exatamente, quem conhece Fortaleza hoje, ali no fundo da catedral, da catedral central de Fortaleza. Não da tem principal. Aquele, da principal. Não tem aquele mercado metálico. O mercado também era, o mercado antigo era próximo, mas pegou fogo, teve um incêndio grande e fizeram um mercado metálico. É bem no fundo, Travessa Baturité. Eu digo hoje como referência, quando eu digo, não, eu moro, onde é que você morava em Fortaleza? Eu digo, próximo ao Marinas. Porque era o Marinas. De fato, mas é. O Marinas, naquele tempo, era uma era uma área absolutamente degradada naquele tempo. Né? Aonde foi as áreas centrais das cidades do Brasil nos anos 80 eram desvalorizadas. Hoje está sendo foi construído Marinas, né? Mas era ali relativamente. Então nós morávamos ali, né? E ali, lógico, em vários endereços, né? A gente, mas eu tinha, né? Qual era o meu ponto de apoio? Eu tinha as minhas primas que moravam lá, são as filhas da tia Marindez aqui, irmã do Elvinha, da Sinob, que era a Terezinha, que morava lá em Fortaleza, né? Que depois, posteriormente, veio a Sinop, mas a Terezinha me dava, o Rui, né? E a Terezinha que me dava, assim, toda a porra. Comunicação, exatamente como o Alcine está dizendo. Nós tínhamos um telefone público que você ligava, né? No dia e a hora marcada, mais ou menos, dessa questão. E era assim, aqui tinha uma central telefônica. A central telefônica funcionava ali, ali próximo, tem aquela loja do Cleverson ali. Era ali, do Harry, da casa do seu Sérgio. Exatamente, do seu Sérgio. Perto da vizinha casa era, da Maria Lio. Era exatamente. Mas no meu tempo já era um telefone domiciliar, era a minha casa. Já tinha um telefone domiciliar. Só que é diferente. E continua o telefone lá, é o 1111 da minha casa. Acontece o seguinte, que você ligava para a central, a pessoa atendia e ela botava. Eram poucos os telefones que tinha. A minha casa foi um dos primeiros que teve, mas era assim. Era essa a comunicação. E o resto era carta, se você quisesse. Por isso que eu fiz essa reflexão aqui. Mas não poder, tinha isso. Eu fui com 14 anos, saí do dia. Eu lembro, 10 anos, coincidentemente, 10 anos depois de você. 5 de fevereiro de 78. De 88. Cheguei lá, a gente chegou no dia de uma final. Futebol sempre é uma referência na minha vida. Na final de importante, para Pernambuco, Sport contra Guarani. E aí eu lembro que a gente, eu deslumbrado com tudo. Quando começou o batido, eu com 14. Cara, sabe como era que era? Não sei como. Eu vou falar detalhes aqui também, que você disse que era bom trazer. É bom sabe como era o financiamento? Hoje é Pix, né? Hoje Pix, é Pix. Manda um Pix. Você tá no meio do deserto aí, né? Um cara que tem uma tenda de camelo deve ter um Pix para você mandar para ele. 10 segundos depois tá lá. Pix tá. QR Code. Então, eu levava, olha, absurdo, não sei, mas conta a experiência dele. Eu levava 4 cheques, era 5 cheques em branco, assinado por meu pai. Cheque para o mês. Assinado por meu pai. Pessoa, se alguém roubasse esse cheque. Cheque em branco. Eu, com 14 anos, do alto da minha maturidade, experiência, capacidade gerencial, eu tinha que saber qual era a despesa do mês, assinar o cheque, ir lá sacar e custear a minha vida. Vamos filosofar aqui. Eu acho as frutas, quando são arrancadas do seu galho, elas amadurecem mais rápido. E eu acho que aí eu estou falando da parte folclórica e verdadeira, mas eu acho que foi muito bom para mim esse distanciamento e essa secção, esse rompimento de cordão umbilical com a minha província, com a minha paróquia, que é Bom Jesus, com a idade que eu tinha e com a minha família. Então, eu amadureci muito rápido nesse tempo, né? Criei senso de responsabilidade. Um menino de 15 anos com um cheque do pai. Se tivesse mal intenção... Só precisava ter um bichinho buzinando no ouvido de você. E em seguida, com 16 anos, eu tive eu mesmo, eu não sei se naquele tempo podia ou não podia, o gerente do banco deu para mim, a pedido do meu pai, um cheque na Caixa Econômica. Com 16 anos eu tinha cheque para poder administrar minha vida. Esse fato, eu vou contar aqui e fazer uma referência. A Fernando Figueiredo de Macedo, era o gerente da Caixa Econômica. Fernandinho da Caixa. Exatamente. Galeguinho do Zóio Azul. O Fernando, um cara inteligente, moderno, e eu menor, né, à época, né, e ele pegou e criou, né, ele teve a sacada e fez
E depois do cheque, desse período do cheque, ele fez uma conta conjunta minha com a minha mãe. É. Né? E aí eu tinha o talão de cheque e ela estipulava, por exemplo, tua mesada é X. Eu nunca deixei um real passar da minha mesada. Então, eu acho que essa educação e essa confiança, por exemplo, o pai, a mãe dele e a minha mãe, no caso, tinha na gente, nos dava uma responsabilidade terrível, porque não tinha conversa. Quer dizer, olha, meu filho, tua mesada é X. Não tinha X mais um. Se, por acaso, tivesse qualquer uma coisa extra e tal, que não acontecia, né, eu teria que comunicá-la. E eu ainda tinha mais, era uma mesada pequena, e eu comprava duas vezes por semana, na quarta-feira e no domingo, eu comprava a Folha de São Paulo e comprava o Jornal do Brasil, né, onde eu lia o nosso Carlos Castelo Branco, né, do Carlinho Castelo Branco, que eu botava lá. Castelinho. Que a gente tive a honra de conhecê-lo pessoalmente. Já li livros dele, mas não conhecia. Contar esse fato aqui para ti, para poder ficar registrado. Quando foi a posse do Freitas Neto, né, o Carlos Castelo Branco veio para a posse do Freitas. E eu fui recebê-lo no aeroporto, não por receber o Carlos Castelo Branco, o Landim, deputado Paes Landim, eu fui recebê-lo no aeroporto, que veio para a posse do governador Freitas Neto. E lá ele chegou e disse: Marco, leva o Castelo. Aí eu fui, nós dois no carro, no meu carro, do hotel para onde hoje já não é mais, é Ibis, né? Era o Rio Poti, e hoje é Ibis, Rio Poti. E eu vim. E me lembro, ele pegou e para mim assim foi um orgulho imenso esse fato. Peguei, ele disse, passa, vamos para a igreja São Benedito, eu quero ver o Carnaque e a São Benedito. Aí eu mudei o percurso, passei em frente à igreja São Benedito e ao Carnaque ali, e entrei na Frei Serafim, ali em Teresina. Quando nós passamos do cruzamento da Frei Serafim com a Miguel Rosa, tem uma estátua do Petrônio Portela. Aí ele disse: cadê? Tem a estátua do Petrônio. Ele disse: calma, estamos chegando. Ele disse: tá. Quando ele viu a estátua, que é uma estátua bonita, bem feita, muito, muito parecida efetivamente com o Petrônio, mas ele disse: é desproporcional. Se você olhar. Não, se tu olhar o pedestal para o tamanho da estátua, é desproporcional. Tu deve passar lá, tu olha. Os marechais na Inglaterra, nas praças da Inglaterra, eles são homenageados assim. É um pedestal monstro e uma estátuazinha lá em cima. Lá em cima, pequena. Então, é desproporcional. Mas é isso aí. Então, essa questão do financiamento, como é que a gente recebia dinheiro, como é a comunicação, era dessa maneira. Era isso aí. Você veja bem, nós estamos falando aqui de elite, da cidade, da época. Tinha alguma condição de fazer essa estruturação, esse maneiro. Podiam custear, né? Muitos ficavam aí. A época, assim, ninguém deve se vitimizar por suas condições de nada, né? Isso aí ninguém deve. Mas o relato da gente é importante para que outra pessoa que esteja em escola pública, por exemplo, ou que tenha que enfrentar um desafio desse. Estou aqui, eu vivo. Aqui o Marcos vivo. Estamos vivos, bem, sãos e somos frutos de muitas dessas experiências. Então, veja, no ginásio, eu peguei a época, eu e a minha geração, pegamos a época mais deteriorada desse ginásio Joaquim Parente. Hoje é um paraíso, é muito bom. Eu fui para Recife, para a escola mais tradicional de Recife, Colégio Salesiano do Sagrado Coração, tendo dois semestres de inglês. Meu filho está estudando inglês, tem 6 anos. Eu tive dois semestres. Um semestre na sétima série, um semestre na oitava série, e fui com essa bagagem monstruosa enfrentar os professores de inglês. E a minha geração toda. Não estou falando caso de heroísmo à parte meu, não. Minha geração toda foi assim. Então, eu lembro muito, sentava numa cadeira e escrevia na mesa do professor, porque não tinha braço as cadeiras para a gente escrever. A escola, a dona Amélia lembra disso, era escorada com uns esteios de madeira, aquele vão principal da Joaquim Parente. Eram as tesouras. As tesouras eram ancoradas com esteio de madeira, para não cair. Os professores, 4, 3 heróis, excelentes professores, referências do ensino, aqui eu posso lembrar alguns nomes, Dona Conceição, professor Zé Antônio, que está vivo, Dona Nonata,
professora Julinha, professora Albertina, todas vivas, né? Então, são e outros mais, né? Raimunda Aura, que já faleceu, minha mãe foi minha professora, tive a honra de ser aluno dela. Então, eram fatores que não nos limitavam, não me limitou, não limitou a minha geração, tanto é que estamos todos aí, cada um seguindo, tocando sua vida, formado. Então, mas sob condições difíceis. Depois fomos para a escola pública, privada, e aí tentamos correr mais do que os outros. Eu acho que isso foi que fez eu me decidir para o Recife. Vocês não acham que, antes de começar, a gente estava comentando sobre isso, né, da tecnologia. Você não acha que essa facilidade de acesso à informação meio que sucateou a informação? Porque na época de você era difícil, está contando aqui, Marcos está contando. Banalizou. Eu acho que o Alcide, ele colocou bem, ele não pode ser saudosista e achar. As coisas são. Vitimista, né? As coisas são, elas existem. São novas ferramentas que existem. E se você pegar, eu pego, por exemplo, eu tenho 3 filhos, né? De gerações diferentes, né? Tem o Henrique, o Marcos Cílio e a Maria Cláudia. E você vê. Por exemplo, o Henrique teve outra formação, né? Já mais velho, 30 e poucos anos. Né? Aí você, o Marcílio tem 19, a Maria Cláudia tem 11. Então, é uma diferença significativa. Então, e você vê o grau por exemplo, de conhecimento que eles foram expostos, nem se compara com o grau de conhecimento que, por exemplo, eu ou o Alcindo tivemos. É muito maior. É uma dinâmica diferente. O ensino mudou, as coisas mudaram. Né? As crianças mudaram, os adolescentes mudaram. A informação mudou. E eu acho que ele tem que ser do seu tempo. Agora, o que eu aí não é propriamente uma crítica, mas é uma observação, é a observação, é a concentração, o foco. Né? Lógico, e gerações são diferentes. Né? Eu, por exemplo, o Marcos Cílio, ele manda muito mais mensagem escrita do que ele telefone. É raro eu ver o Marcos Cílio pegar o telefone para fazer uma ligação. É de voz, ligar para alguém. Tudo dele digital. Digital. Ele escreve assim. A geração deles, então eles já aprenderam isso. Mas, por exemplo, eu, o Alcindo, da mesma maneira, quer dizer, um livro, gente, é um negócio delicioso. Então, essa concentração do livro, essa imagem que você faz a partir do livro, que você lê, o cheiro do livro, isso tudo, a experiência da leitura é diferente. Da leitura é diferente. Que tem também leitura, hoje você tem em várias outras mídias que você também lê sem essa experiência. Então, a leitura. Mas a leitura, eu acho ela fundamental para a concentração. Porque esse mundo de informação, ele contribui para a dispersão. Sabe o que? Mas isso aí é o ponto. Eu acho que esse aí é o ponto. A carência nossa hoje, a gente vê nos pequenos, de foco. É de foco. E o que é foco? Foco é você saber dizer não. É você estar lendo um livro aqui e toca uma mensagem, ou alguém que curtiu tua foto, ou uma mensagem que chegou, ou um WhatsApp que tocou, ou um telefone, e você rapidamente se dispersa, porque a neurociência diz isso. Nós temos muita facilidade de dispersar nossa atenção. Vocês têm um grau maior ou menor, um grau maior ou menor de concentração, mas o bombardeio de possibilidades que a juventude e a infância nossa recebe hoje é muito grande e é difícil eles escolherem. Está com um aqui, daqui a pouco passa outro mais interessante, ele vai para o outro. Ninguém, é tudo muito, para usar um termo aqui que se usa muito, é tudo muito fluido. Você está de um jeito aqui, está outra coisa. Aí você pega um livro de 400 páginas, como eu estou terminando de ler agora um, para você ler é desanimador para quem não tem foco, para quem recebe muito bombardeio e não está afim de se concentrar, de mergulhar, de fazer e se manter uma concentrado, imersão, né? Você é psicóloga, sabe? E manter essa imersão dentro do livro, que é o que a gente faz quando abre a capa de um livro e fecha ela depois de algumas horas, alguns meses. E mesmo assim, por exemplo, quando você lê num Kindle, por exemplo, que tem muito mais facilidades, você é mais dinâmico, uma que é fácil, quer dizer, eu tenho um hábito de ler com dicionário, né? Tenho um hábito de ler com dicionário, eu uso o dicionário,
Só que hoje, por exemplo, eu não uso um dicionário físico mais. Eu uso o meu dicionário, eu tenho um dicionário. Tem um aplicativo com dois ou três dicionários em inglês e português. Pronto. Né? Então eu uso só o dicionário aqui no iPhone, logo ali e vejo. Mas se você está lendo, por exemplo, no Kindle, você tocou em cima da palavra, você já vai no dicionário, inclusive em outras línguas. Agora já vem até sinônimo. Não, todo, agora já. Né? Deixa eu botar uma graça que você falou aqui. Minha memória, esses dias eu conversando com uma amiguinha da Sofia, né? Uma amiga da Sofia, eu tenho três filhas, a minha Sofia é o segundo filho, a Sofia 12 anos, completos agora, ontem. E aí a amiguinha da Sofia, eles começaram a jogar dama e começaram a aprender a jogar xadrez. Eu vi só a conversa deles, eu disse, opa, ó, gostei. Falei para a menina dela, vocês estão aprendendo a jogar xadrez. É, tio, nós estamos jogando no computador. Eu disse, não, joga na real. No tabuleiro. E ele disse, não, tio, eu gosto é do computador, que ele me dá umas dicas. Então, são coisas ele disse, ele vai dar umas dicas para mim. Não faça isso, não. Isso são outras possibilidades que tem, eu acho elas fantásticas. Né? Elas acham elas fantásticas. Mas essa falta de foco... Eu acho que isso é uma coisa... Isso é um problema. Grande. E um volume grande. Eu tenho uma... Já falando da parte médica, aí eu conversando com algumas pediatras de Recife, amiga minha no grupo, como é que elas conduzem, como mães. Eu sou muito preocupado com o volume de horas passadas. Alguns estudos estão mostrando que o QI, o quociente intelectual dessa geração está diminuindo. Nós vamos ver, não sei se a gente vai alcançar, como dizem nossos amigos lá no Correio do Matão, eu não sei, mas nós vamos ver. Quando as pessoas começaram a fumar, ninguém sabia que o tabagismo gerava câncer e nem que entupia as veias do coração, para falar um palavreado mais, menos médico aqui. Depois, com o tempo, se detectou isso e se fez uma campanha, se regulamentou isso e aí cada um tem o livre-arbítrio de fumar ou não, sabendo do risco. Daqui a alguns anos, nós vamos ter a real dimensão desta hiperconectividade, vamos dizer assim, dessa conexão em tempo real, online, o tempo todo das pessoas com essas redes e com essas informações. Então, eu acho que isso vai ter um prejuízo e aí não vai ser físico, como foi o cigarro. O prejuízo vai ser o pior de todos. Cognitivo, memória, afetividade, e aí a gente vai ver isso ainda. O que é que acontece? É poder mensurar. As telas, a tela do celular é pequena, a tela do tablet é um pouquinho maior e a tela da televisão é maior. Quanto menor a tela, mais prejuízo é para as crianças, para nós todos, não é só para as crianças não, para a gente, porque a gente se enclausura naquele mundo e o mundo fica pequeno. E aí você deixa de fazer o que é o que nós fizemos desde quando, há 50 mil anos, há 100 mil anos, nasceu o homem, o Homo sapiens, lá nas savanas africanas. Que é o poder de se conectar com o mundo, através das relações, do contato, da observação da natureza, da conversa, do diálogo. Então, esse prejuízo eu vejo que essa geração... Assim, só um parênteses, porque eu sei que a gente... você leu e eu li também, o Sapiens... Estou terminando ele, inclusive, esse livro. Eu concluí ali no final do ano passado, é um livro fantástico. Dos bons livros, eu recomendo. Sapiens, Uma Breve História da Humanidade. Estou degustando ele. É um livro fantástico. E você tem lá... que você, quer dizer, a formação do cérebro do Homo sapiens, quer dizer, quantas, a cada estágio, o domínio de quantas palavras, você tinha um número cheio de palavras, e aí à medida que foi que o cérebro foi se desenvolvendo, evoluindo, ele foi evoluindo, né? Essas palavras foram surgindo e foi aumentando essa capacidade de ver. Outro fato que eu cito é o seguinte, eu vi uma estudo sobre propaganda, marketing. Sim. Né? E esses spots, né, de são, sei lá, 15 segundos, 10 segundos, 30 segundos já é um absurdo. Para a mídia digital, 15 segundos já é uma eternidade. Então, é o seguinte, você tem um estudo, o seguinte, que à medida que as pessoas são expostas a um volume maior de mídia dessas, televisão, blá, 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 eles exigem
mais que, por exemplo, não é você botar uma foto e ela ficar fixa. Você tem que estar mexendo com ela porque o cérebro exige que, senão você não presta atenção. Senão você perde. Então você tem que fixar. Então a propaganda, então eles fazem. Você pode observar que toda são rápidos, são flashes. São porque flashes. O cérebro de quem já está vendo já exige essa dinâmica de para que você possa voltar a atenção, para você se fixar uma coisa. Uma das preocupações que eu tenho, né, e eu sempre, uma pessoa que eu converso muito isso com ele é o Ademar. O Ademarzinho ali, esposo da Renata, meu amigo, e ele gosta muito, ele tem um hobby de fotografia, ele tem máquina fotográfica, ele gosta e... É um hobby, né? É um hobby, ele já estuda, ele já gosta, ele tem um, ele se aprofunda nas coisas. E eu digo para ele, e ele é muito tecnologista, todas ele tem, ele entende bem de informática, ele é um cara bem... Gosta de câmera. Exatamente, de câmera. E de informática de um modo geral. Isso. Ele tem isso. Né? E ele chega, eu digo, Ademar, eu tenho uma preocupação. Um volume de fotografias que nós temos hoje. Né? Você não tinha... Quer dizer, quem era que tinha uma máquina fotográfica? Banalizou também. Né? Então, você banalizou. Tinha uma máquina... Agora aqui, nós já tiramos fotos, você já via ali tirando fotos. São bilhões de fotos. Cada um de nós tem uma máquina fotográfica. Um relógio. Está desaparecendo é relógio. Né? Porque todo mundo está com o outro tipo de mídia, ou celular, né? O celular e tal. Mas, e aí? Você, de vez em quando, você encontra cada um de nós que vai fazer, por exemplo, uma mudança numa casa, faleceu alguém da sua família, que você vai fazer, olhar as coisas, você encontra fotos inéditas da família, você encontra determinadas fotos. Nós vamos encontrar as fotos. Porque em nuvem. A nuvem você paga. Nós temos aqui, por exemplo, no meu caso, que tem um iPhone, né? Você tem lá o iCloud, você paga. Você tem um. Você valor, paga, né? Para você ficar. Você aluga e um armazenamento. Um armazenamento. Essa nuvem ela tem um armazenamento. E aí, como é que vai ser isso? Como serão os baús? E eu já. Para frente. Sabe o que eu estou fazendo? Entendeu? Eu estou entrando em contato com essa também, muito ligado nessa parte de tecnologia. Eu estou agora com um projeto de colorizar as fotos antigas. Boa ideia. Com um cara do Rio de Janeiro. Boa. Eu sou apaixonado por foto. Para você ter ideia, meus amigos, quando eu tenho foto antiga deles. Eles não, assim, tamo aí, tu guarda melhor do que eu. Foto dos aniversários de 15 anos das minhas irmãs. Quem tem sou eu. Elas, as bonitas, estão lá. Mas quem tem lá sou eu, né? Quando querem, elas vão atrás de você. O iCloud delas sou eu. E aí, e outras pessoas? As pessoas sabem. Ontem eu conversei com a Márcia de Antônio Miguel, né, minha prima. Eu passava para ela, para você ver também, uma foto do meu avô, Orlando Violino, com minha avó Leondina, com a sua primeira filha deles. E ela fazendo uma dedicatória para a tia Helena, irmã dele, esposa do Coronel Ferreira, que foi prefeito aqui. A foto datava de 1925, completa daqui a 2 anos, 100 anos. Vou mandar colorir elas, colorizar. Então, mas sabe o ponto que eu vejo dessa questão das fotos? É a banalização das fotos. Eu lembro que numa das viagens que eu fiz com a Rosane, eu sempre comentava com ela sobre isso. Mais importante do que guardar no iPhone, com não sei quantos megapixels, uma foto, é guardar na tua retina. Memória, pô. Na tua retina. Que é máquina fotográfica é mais primorosa do que do você. Do que nossas lembranças. Eu lembro, aí estava na Catedral de Toledo, na Espanha. A Espanha a capital religiosa da Espanha era Toledo, onde os bispos ficavam. Quando a Península Ibérica foi ocupada pelos árabes durante 700 anos, na Idade Média ainda, eles transformaram a igreja numa espécie de mesquita e deixaram ter vários cultos, porque os árabes, os muçulmanos têm essa característica, eles ocupavam as regiões, mas permitiam os cultos, contanto que se respeitasse e pagasse imposto. Então, Toledo é linda, e eu lembro que a gente olhando lá, e eu comentava, chinês, japonês tirando foto, que eles gostam muito de foto, né? E eu dizia para os meus, vamos guardar essa imagem aqui, primeiro na retina nossa, depois a gente tira algumas fotos, tiramos lá, acabamos até perdendo essas fotos. Mas na nossa retina, na nossa memória... Memorizado, né? Falando em lembrança, eu até aproveito o gancho para a gente... A ideia inicial era que primeiro a gente conhecesse um pouco a vida pessoal de vocês, quem é Marcos, quem é Alcindo.
E agora a gente caminha então para a segunda parte, né? Tamo... Tá, é, nós já estamos tomando tempo. Já estamos com mais de uma hora de live. Uma hora. Deixa eu só dizer aqui, eu não respondi a pergunta da questão de como, da profissão. Eu sempre quis ser médico. Sempre quis ser médico. Eu acho que minha mãe. E sempre quis ser jogador de futebol. Minha mãe, muito, muito esperta, muito inteligente. Ela era o Sócrates, que foi médico e jogador. Aí minha mãe, com medo talvez de eu me desviar da profissão só para jogador, dizia, doutor Sócrates. acabei convivendo bem com essas duas paixões, eu extremamente feliz e realizado como médico. Então, desde sempre a minha ideia, por algum motivo, eu não sei bem explicar, né? Eu queria seguir essa carreira médica. Maravilha. E essa agora, na verdade, esses nossos últimos questionamentos não é, são para vocês dois e dá para os dois responderem, né? Que é mais assim, a gente queria que vocês contassem um pouco para a gente do que vocês sabem da história de Bom Jesus, né? Do primeiro povoamento da cidade. A gente estava olhando assim, as primeiras edificações, onde começou, como começou. Teve uma questão aí de um desmembramento de Parnaguá. É, de Parnaguá. É? Tem um ponto. Bom Jesus carece, e eu me arrependo muito de ter passado na gestão e não ter contratado um historiador, até pensei sobre isso, um historiador para mim arrancar os arquivos e vasculhar para que a gente pudesse obter essas respostas. O que se diz é que um descendente de escravos negros, aqui chamado Nicolau Barreiros, tem aquela rua, a gente chama Nicolau Barreiras. Barreiras. Né? Nicolau Barreiros ou Barrente. Barrense. É. Não, mas eu já vi relatos de Barrente também. Né? Tem Barrense. De Barreiros e Barrense. Eu vi de Barrente. Então, esse descendente de negro, de escravos negros, ele começou aqui próximo, né? Numa dessas passagens. Porque assim, essas cidades do Piauí, elas são filhas, o Marcos sabe, elas são filhas do rio e são filhas do gado. Você pode só prestar atenção que aqui no Gugué, a maioria das cidades são ribeirinhas. Cristino Castro, você não vê o rio ali, mas de trás da cidade, da casa, daquela parte do Cristino Castro antigo, corre o rio, Redenção do lado, Bom Jesus do lado, Corrente tem um rio Corrente, Alvorada é do lado também, e aí vai. Os gados, a fileira de gado passava aqui, as tropas de gado passavam aqui, encontrava água e boas pastagens, e aqui eles se assentavam. Numa dessas, esse cidadão, que a gente precisa pesquisar, a cidade de Bom Jesus precisa pesquisar mais sobre isso, ele se assentou aqui, com a família dele, ergueu uma casinha de pau a pique, aqui onde é a igreja matriz. Por que ele veio para cá? Porque aqui é mais alto, é uma parte mais alta da cidade, porque senão... Alagamentos, e poderia destruir o que ele construiu. E aí ele devolve um adendo aqui. Pode fazer, pode ir tocando. E o grotão, que era fundamental. Porque a água estava muito próxima. E a água do grotão, a potabilidade dela era muito melhor do que a água do rio. Bom o Jesus. Rio era uma água turva. Bom Jesus, né? E a água do grotão é uma água límpida. Então você tinha água de beber muito próximo e você tinha a vazante do Gurgueia para poder plantar. Por isso é que Bom Jesus deve ao grotão, o Marcos fez na gestão dele, eu fiz na minha, o Nestor está fazendo na dele também, esse trabalho de saneamento da cidade. Porque Bom Jesus historicamente deve muito ao grotão. Os banhos, a higienização, a confraternização, tinha posto dos homens, posto das mulheres e tal. Então ele fez essa capelinha aqui virada para lá. Até muito tempo atrás a igreja matriz era virada para a serra, hoje é virada para a cidade a frente dela, mas era virada lá para a serra, uma capelinha, Bom Jesus da Boa Sentença, né? Bom Jesus do Perdão, a Boa Sentença era Jesus sentenciou os pecadores que foram crucificados com ele de uma forma bem leve, é mais ou menos essa. Então, mas eu queria lembrar que antes de Nicolau Barreiras, ou Barrente, os índios frequentaram essa região. O rio Gurgueia é em homenagem a uma tribo que povoou essa região chamada tribo Guegues. Os índios Guegues, os índios Acroás, eram as Acroás mais para perto do Uruçuí. Os Guegues aqui nessa região, índios Guegues. Isso aí, uma corruptela que foi evoluindo para Gurgueia. Né? Esse rio homenageia essa tribo, que foi, logicamente, dizimada depois. Né? Então, o primeiro povoamento aqui se deu, Bom Jesus nasceu nesse quadro, especificamente ali na Igreja Matriz, com as primeiras edificações. A partir dali,
E com essa confluência da novena, de Bom Jesus e da Boa Sentença... Eu me lembro, né, e que algum tempo, né, foi detectado na região do Viana, né, inclusive as urnas funerárias de potes, né, que foram localizadas ali na região do Viana. O que comprova, evidentemente, que essa forma de sepultamento dentro de potes de cerâmica, né, era uma característica tipo de algumas tribos indígenas. O que mostra que também é provável que o homem americano que povoou a serra lá em São Raimundo Nonato certamente veio por aqui. É uma cadeia montanhosa quase parecida, não tem como a gente deduzir. Com ligações, na verdade. Agora, o tempo que começo de século XVIII, 1801, 1805, que essa germinação, né, dos primeiros povoamentos aconteceram, né? Nicolau Barrense, família, e aí veio a prosperar, porque aqui era uma rota de passagem do gado, né? Então, Bom Jesus é filha do rio, do Grotão, como o Marcos lembrou, do rio de um riacho, filho da fé, né, que é Bom Jesus da Boa Sentença, e filho do gado, como várias outras cidades aqui. O Piauí era um entreposto de passagem de muito gado que vinha da Bahia para o rumo do Maranhão e tal. E o Tocantins, né? E o Tocantins, que era Goiás à época. Né? Esse caminho do Jalapão, né, você leva gado. Meu avô, né, que o avô José Elvas, que é José Gustavo Elvasílio, que é o nome daquele colégio ali, do Josué Parente, é o nome dele, veio de Paranaguá, né? E o pai dele, era o José Lustosa Elvas, né, fazia esse percurso de gado para o Goiás. Isso depois a gente vai ter, mas é o seu Zé Vito, que é seu Rosal, pai do tio, pai do Anchieta Rosal, né? Ele fez ainda, já na geração dele, esse caminho do Tocantins, passando pelo Jalapão, que hoje vai. Esse era o caminho natural do gado que ligava aqui essa região de Paranaguá, Corrente, aqui, a região de Goiás, né, que era o Tocantins. Era uma região, um caminho do gado. Né? Houve isso. Há uma... Aí começou a florescer, né? Começou o comércio estava florescendo, as ligações, as relações, as famílias. A chegada da catedral é um marco. Essa aí é mais para frente. Né? Essa aí já é mais para frente. Ela foi inaugurada já em 75. Tem uma polêmica que eu sempre. E aí eu acho que a gente tem, nós todos temos que chamar para uma discussão, que é essa questão do aniversário de Bom Jesus. O aniversário de Bom Jesus nunca foi 15 de dezembro de 1938. Nunca foi. Eu sempre contestei isso e me culpo de eu não ter. Quando o prefeito chamado para essa discussão. Essa discussão efetivamente tem que ser feita pela Câmara Municipal, né? Mas o Poder Executivo acho que poderia ter feito isso. Então, nós somos filhos de Paranaguá, o Marcos sabe, nós somos filhos, a família dele, parte dela é de lá de Paranaguá. Nós somos filhos de Paranaguá, Jerumenha e Paranaguá foram as primeiras cidades. Nós só tínhamos aqui do sul do estado, Jerumenha e Paranaguá. Todas as outras correntes, Juguéis, Santa Filomena, tal, tudo foram desmembradas de Paranaguá. Jerumenha, exatamente. Quando a gente nasce do ventre de nossa mãe, não é no dia que a gente é gerado, que é vivinho lá dentro, com 8 meses, com 3 meses, com 6 meses, não. Oficialmente, a gente nasce num dia que a gente sai do ventre e corta-se o cordão umbilical. Bom Jesus nasceu no dia que ela se desmembrou e foi instalada aqui, se desmembrou de Paranaguá. Não, ela se desmembrou de Paranaguá em 1855. Foi o tempo que houve o desmembramento de Bom Jesus de Paranaguá. Por um lapso, porque as coisas eram mais difíceis naquele tempo, o município só foi instalado em 1859. No dia 7 de julho de 59, e aí é a data do nascimento da cidade de Bom Jesus. Ela não era cidade no tempo como a gente conhece hoje, era vila, mas as vilas eram as cidades da época do Segundo Império. Entendeu? Então, e terminou prevalecendo a data da criação formal do município, que é o 15 de dezembro. De 38, que foi o dia que Getúlio Vargas já elevou todas essas vilas, freguesias e esses povoados, a categoria de cidade. Cidade e município. Então, o 7 de julho de 1855 foi o dia que a Câmara de Bom Jesus, aqui do lado,
onde, é o fórum, onde era o fórum, que era o mercado, que hoje é a Secretaria de Desenvolvimento. Então, ali foi instalada a primeira Câmara Municipal de Buenos Aires. Foi feita uma eleição em abril. Foi isso. Foi feita uma eleição em abril de 1859. Nessa eleição, meu avô Virgínio, pai da minha avó Leondina, participou. Meu bisavô participou dessa eleição. E foi eleito o presidente da Câmara, Marcos Aurélio Rodrigues Coelho, que é o nome da praça, com muita justiça. Praça Marcos Aurélio Rodrigues, não sei se foi o Renato. Bisavô. Foi, não foi? Meu bisavô. Seu bisavô. Foi o Renato que nomeou essa praça. Não, né? Não. Então, Marcos Aurélio Rodrigues Coelho, Praça Marcos Aurélio, e aí eu estou tentando ser mais didático aqui, justamente para quem está nos vendo, passar na Praça, Aurélio, Praça Marcos Aurélio, lembrar quem foi ele. Ele foi o primeiro presidente da Câmara de Bom Jesus no dia que instalou o município. A partir daí foi que teve primeiro vereador, primeiro poder constituído foi a Câmara, e a partir daí, essas pesquisas eu tenho, e aí eu ainda vou atrás disso, porque coloquei como meta minha. Na hora que virou o ano, eu peguei meu iPhone aqui e botei no bloco de metas notas. De ano novo. Meta, aquela meta aqui. Só que as minhas estão cumpridas. Botei a meta no passado de voltar à atividade. É um processo, é um processo. Coloquei lá, meta, iniciar o meu livro de história de Bom Jesus, que não é possível que nesse mas eu vou iniciar. Tem metas pessoais, profissionais, metas familiares, e tem essa aí. Que... Mas, enfim, no 7 de julho, é a data que Bom Jesus nasceu, 7 de julho de 1859. Bom Jesus não tem 70 anos, não. Bom Jesus tem 200 anos. E na instalação do município tem 150, 160, 170, vai completar agora em 29, talvez. Então, há que se corrigir essa justiça histórica com esses homens que instalaram, lutaram e instalaram, como Marcos Aurélio Rodrigues Coelho, instalaram a municipalidade em nossa cidade. Então, essa data eu nunca quis comemorar, nunca gostei, nem quando eu estava na gestão, gostava de comemorar essa data de dezembro. Para mim, ela não vale absolutamente. Apenas é um marco documental de que no Estado Novo, quando Getúlio Vargas comandava o Brasil, ele levou. Aí, se você for ver, ó, Picos é da mesma data, Paulistana, e um monte de cidade do Piauí tem aniversário no dia 15 de dezembro. Então, foi uma canetada, não foi um ano de nascimento. Então, acho que há que se corrigir essa questão. Bom Jesus foi a primeira cidade que se dividiu de Paranaguá. Se dividiu em 1855, foi o ato de desmembramento. Bom Jesus deixou de ser um povoado para se transformar numa vila. Vai em cima, vai embaixo, não cumpre esse ato de instalação. Então, 1859, quatro anos depois, por ordem do presidente da província, né, mandou instalar o município de Bom Jesus. Feita a eleição em abril, eleita essa comissão de vereadores, eleição, voto. Né? Eu tenho a ata dessa eleição, com os votos de cada um, eu lembro do voto do meu bisavô, o voto do Marcos Aurélio Rodrigues Coelho, e foi instalado abril, junho, julho, 7 de julho, instalou-se o município, tomou-se posse esse poder, e a partir daí é história. Mas eu acho, e eu queria deixar claro aqui a minha observação em relação a isso. E é bom do assunto, é uma tese para ser. E nesses todos esses anos, para que a gente chegasse onde estamos hoje, né? Figuras importantes tivemos em Bom Jesus. A gente queria que vocês falassem. Só está faltando presidente da República. Só está faltando vocês quiserem. Mas assim, mas não só os vivos, mas as grandes figuras de Bom Jesus. Deputado estadual, tem o Fábio aí, teve federal. Marcos conhece, a gente vai já falar sobre ele. Teve senador, teve o Pedro Parente, ministro. O próximo passo é sair algum presidente daqui. os vultos Pedro históricos pai, também. Né? Nasceu aqui. Mas já dá a linha de baixo. E uma das coisas que eu queria. Tem um pezinho aqui. Tem um pezinho, filho daqui. Daqui. Né? A gente fez uma observação, por exemplo, eu estudei no Adlon Parente. E o Alcindo estudou no Joaquim Parente. As figuras, né? Figuras históricas, vultos da nossa cidade. E o Odilon Parente era simplesmente avô do Pedro Parente. Esse foi ministro do Fernando Henrique, né? Ministro da Casa Civil. Né? Ele esteve aqui, mano, na minha gestão, ele esteve aqui, eu andei com ele, ele quis conhecer onde era esse local aqui. Ele olhou assim com esse estranhamento, aqui todo diferente, porque o avô dele... Pois é, esse é que eu queria tocar esse fato, porque é um fato assim que eu acho que Bom Jesus pecou, nós de uma forma geral, né? E
Quando ele, o Odilon Parente, a família, quando ele faleceu, ele doou essa área aqui, que é toda essa área aqui, que vai aqui do Valdir. Eu acho, só um pouquinho, Marco, só para o pessoal fazer um pouco sentido para o pessoal, nós estamos, o estúdio é localizado em cima do mercado Hortibon. Eu já ia comentar isso aí. Aqui, gente. Pois bem, aqui do Valdir, aqui do Valdir até ali é o Boticário. Então, esse lado aqui todo era a casa do Odilon Parente, onde foi. Eles doaram essa área toda, uma família abastada, doou isso aqui, com o compromisso de que fosse a escola e o nome Odilon Parente. Tudo bem. A igreja depois acabou, ou não acabaram praticamente todas as escolas católicas do Brasil, foi uma modificação, não foi só aqui, aí o Estado passou a tomar conta da escola, estou falando aqui o Estado brasileiro, né? Não é só o Estado, né? Então o município, Estado, governo federal. Então a igreja se afastou um pouco e foi mudado, né? A escola daqui para lá, quando foi feita aquela história do Joaquim Parente, aonde ele fez. 79. Então, a escola mudou o nome. 79, Então, mudou o nome. A escola Odilon Parente mudou o nome e se transformou. E isso, eu acho, a cidade deve ao Odilon Parente. Verdade. Né? Um outro espaço né, que se possa... Que receba o nome dele. Que receba o nome dele, porque foi uma Odilon Parente era... Não sei se você sabe, mas Odilon Parente era pernambucano. Uma das passagens aqui, ele casou com uma bonjesuense, Raimunda Santos, Souza Santos, que era irmã de Alessandro Santos. E aí, ela era viúva, o primeiro marido dela faleceu e tal, e ele virou um coronel aqui, né, como nos anos 20, 10, 20, 30, 100 anos atrás. E aí teve filhos importantes, Marcos Parente, que foi deputado federal, Joaquim Parente, que foi senador da República. Né, e aí teve Emerson Parente, que foi desembargador no Rio de Janeiro. Então, vultos importantes. Teve essa mulher dele, esposa dele, dona Raimunda Santos, Souza Santos, Santos Souza, ela teve um filho no primeiro casamento, é que eu não me recordo o nome dele aqui, que foi construtor também, certo, área do foi construtor que adquiriu grandes empreendimentos imobiliários no Rio, em São Paulo, e adquiriu o edifício Martinelli. O modelo ali, o Raimundo Parede, até ele teve aqui na tua época, se não me engano, tu era o prefeito daquela praçazinha ali do Miramar. Foi. Mas veja, o cara chegou a comprar o edifício Martinelli, que é um dos edifícios icônicos do centro de São Paulo. Um edifício icônico junto ali daquele prédio do Banespa, junto do Copan. Centro histórico de São Paulo, do lado do Teatro Municipal. O cara comprou. No Rio de Janeiro, no Leblon, tem prédios com o nome de Rio Gurgueia, tem prédios com o nome de Uruçuí, prédios com o nome de Parnaíba, prédios com o nome de Piauí. Por quê? Esses caras saíram daqui, dessa vila, que era uma vilazinha com 3 mil, 2 mil habitantes, passaram um mês para chegar no Rio de Janeiro, e eles saíram no tempo, por conta do Estado... Aí a gente conecta a história do Brasil com a história do Piauí. O Brasil vivia aquele período pré-Getúlio Vargas. Depois que Getúlio ascendeu ao poder através de um golpe, Estado Novo, golpe de 30, acabou esse reinado dos coronéis. Os coronéis como Odilon Parente, como muitos dos parentes nossos que reinavam aqui, cessou nesse tempo. Então eles tiveram problemas políticos e alguns problemas econômicos. Ou eles se submetiam ao poder local, que era um poder de polícia. Era interventor, Getúlio Vargas mandou interventor para todos os estados e para os municípios, ou eles baixavam a cabeça e se submetiam, ou então eles saíam daqui e iam embora, migravam, muitos. Aí aquele orgulho do coronel do tempo, muitos deles não quiseram se submeter, foram embora. Odilon Parente, um dos motivos de ter ido daqui para o Rio de Janeiro foi isso. Lá os filhos se destacaram, Pedro Parente, que foi ministro, é um fruto de Oswaldo Parente, eu acho. Oswaldo Parente. Os dois parentes, vamos dizer, originários aqui, eram o Odilon Parente, que morava aqui no Hortibon, e era e ali o meu bisavô materno, né, que era José Parente, né, aí veio a minha avó, Sinobre, casou com o meu, que era ali onde é a farmácia da Drogaria Renata. Aquela, ainda tem um pedaço. Tem um pedaço ainda originário. Ainda da casa conservado. Então, a vinda dos parentes,
Eu tenho uma boa memória, porque o Padre Lira, né, quando eu tive uma convivência boa com ele, foi talvez um cara que a gente merece só um podcast só com ele, só para falar sobre o Padre Lira. Comprei um livro dele, né? Eu vou ler, né? Comprei um livro sobre o Padre Lira. E, na realidade, a vinda dos parentes para cá, o Lorival, parente, filho, não é o Lorival parente, ele tem três Lorivals. Você entra em Teresina, tem o bairro Lorival parente. É o Lorival parente, pai. O Lorival parente, ele construtor do Lorival parente, fez criador, Alberto, pecuarista, né? E o Lorival filho, ele também gosta de história e foi procurar um tempo a história familiar e ele estudou muito sobre isso, entrevistou, fez uma espécie de um documentário. Tem. E a vinda dos parentes de Pernambuco, originários lá, foi uma briga familiar naquele tempo, de cangaço realmente, e eles terminaram vindo parar para cá, para as bandas do Gré. Essa são os Lira parente, e são o mesmo, a linhagem é a mesma, Lira parente, como Rodrigues Coelho, então sempre a mesma família com esses que vieram para cá. Real de Palmeiras, exato, é a mesma família. E vieram daqui, esse pessoal aqui do Adilão foi para lá, o Oswaldo, que é o pai do Pedro Parente, casou com a inglesa, né, no Rio de Janeiro. Né, eu estou falando só do Pedro Parente. Os outros foram... O Oswaldo, da família, era o menos... que tinha menos recursos financeiros. Né, mas ele casou. Os filhos todos estudaram muito, né, estudaram bem, pessoas se destacaram todos através do estudo. E a família Parente, o restante... financeiramente, eram famílias grandes no Rio de Janeiro. Ainda hoje, esse filho desse, aliás, neto desse Raimundo Parente, que está aqui à praça do Miramar, tem uma estátua, tem um busto lá, dele ali na praça, ele era dono, assim, de grandiosíssimas áreas na Barra da Tijuca. Ainda hoje, são famílias que são... nos vendo no domingo, que entra lá, Edifício Martinelli, icônico. Edifício Martinelli. Martinelli, edifício icônico. Eu visitei, o centro histórico, eu paixão por história, visitei o Edifício Martinelli, visitei aquele centro histórico de São Paulo, né? Fui lá e aí andei, caminhei. E é um bom passeio. É um bom passeio. Eu, quando eu vou para esses cantos, eu sempre faço meus passeios históricos. Então, mas, Bom Jesus teve Joaquim Parente, ginásio Joaquim Parente. Eu estou querendo colocar com os... Porque muitas vezes a gente não sabe por onde, por que foi homenageado. Por que eu estudo no ginásio Joaquim Parente? Joaquim Parente foi deputado federal e senador da República. Não sei se você sabe disso, a Constituição de 1967, a mesa diretora, ele é signatário. Eu tenho a cópia desse documento, a foto desse documento. Ele é, se eu não me engano, segundo secretário. Ele está lá, Joaquim Santos Parente, um bom Jesus, nascido em Bom Jesus. Bom Jesus. Signatário de uma Constituição Federal. E o irmão dele, Marcos Parente, que morreu num acidente automobilístico em 58. E Demerval Lobão, e os dois, agora era candidato a governador. E ele, o Marcos Parente, era candidato ao Senado. Teve aquele acidente ali, onde é Demerval Lobão hoje. Morreram os dois em plena campanha, ficou. Foi homenageado o Demerval Lobão com lá e ele, uma cidade de Marcos Parente. Onde tinha um monumento. Ainda está lá no chão. Está lá, tomara que toda vez que eu passo lá, tomara que depois que termine a estrada, ele não deixe recuperem a homenagem. O monumento. E Manuel de Souza Santos, deputado federal, Hospital Regional Manuel de Souza Santos, deputado federal aqui, filho de Arsênio Santos, Rua Arsênio Santos. Arsênio Santos foi um dos grandes coronéis desse tempo aqui, que moravam todos os grandes coronéis aqui em Bom Jesus, nessa praça. Bom Jesus nasceu nesse retângulo dessa praça e nesse apêndice da igreja matriz. Começou ali e veio para cá. E daqui se desenvolveu, daqui ela rodou. Vou contar uma dessa história aí do Dinim, para poder... Eu estou tendo cuidado de, também igual assim, da mesma forma, de deixar coisas registradas para que alguém depois pegue até o fio aí. Para ver o que faz. Eu me lembro do meu avô assentado na porta ali, né? Ali onde ali hoje é a farmácia, a drogaria Renata, né? Sentado ali, ele ficava. E eu sempre gostei muito de pessoas idosas. Eu sempre fui essa... Também, sempre gostei de conversar com um negócio, eu sempre gostei, ficava ali. Aí ele dizia, ali está a história, né? Aí ele dizia, meu filho, você veja bem, eu estou aqui sentado, ali morava Arsênio, morreu. Ali Dario
morreu. Horácio, morreu. Asteclí, morreu. Orlando, meu compadre Orlando, morreu. Compadre Tintim, morreu. Que era artista de Rosal, que aqui que era da... Rapaz, aqui só tem, meu filho, eu. Mais velho do que eu aqui, só tem o sogro de Ademar de Olho. Era o sogro. Rapaz, eu tô no brete. Tá na minha vez. Meu pai começou essas contagens. Meu amigo, para com isso. Não, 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 vai, com, não, não vai com recordância, não. Toque, senão você não para. Só fazendo... Só tem uma pergunta que... Os vultos históricos são esses aí? Não sei se o Marcos lembra de mais algum. Eu queria lembrar muito também, ele falou no começo, eu queria lembrar muito a importância de Dom José. Eu acho que é um marco fundamental. Acho que é para a gente marcar essa conversa, porque não adianta a gente falar só de político, só de quem administrou, de quem... Sim. A estrada, a cidade é construída por todos nós, né? Quem construiu a muralha da China? Foi os imperadores chineses? Ou foi cada um dos que levaram, dos que levou aquelas desses tijolos, como também fizeram isso nas pirâmides? Bom, Jesus é construída por nosso povo, apenas em uma determinada época e tempo, tem alguém para liderar esse movimento, mas é construído por todos nós. Dom José é o doutor de Salamanca. Dom José era doutor, você sabe disso aí, doutor em química. Química. É, doutor de Salamanca. Ele tinha amizade com os governadores da época. Bom Jesus nunca seria o que ela é hoje se não tivesse existido Dom José. Né? Essa estrada, essa BR-135, ele era muito amigo de Alberto Silva, o governador do tempo da primeira construção da BR-135. Essa BR ia tangenciar Bom Jesus por longe, passar pelo outro lado do rio e seguir para a Redenção. Em algum momento, atravessar o Rio Burguês. Aí tem uma você conhece fato, mais do que eu. Esse fato aí, o Alberto Silva, na realidade, ele colocou o asfalto. Quem fez essa estrada? E aí tem mais um detalhe. De Alcibíades. Pô, Alcibíades Moraes. Que fez essa picada daqui para Juruéz. A mano de Cristino Castro. De Cristino Castro. Contratado por Cristino Castro. Cristino Castro. Alcibíades, bizarro. Depois tem outro. A gente pode contratar aqui, sepultado aqui na muito na... amigo do meu avô, então eu lembro dele. Cresci demais. Vou contar outra para poder ficar. Essas coisinhas que eu acho que são detalhes. Por favor. Por favor. Eu cheguei lá uma vez e estava ali. Estava ele de Orlando. Estava ele de Orlando, meu avô. Orlando. Ele era muito amigo do seu Alcibíades. Ele foi lá visitar, lá na casa do meu avô. Estava na praça e tal. Aí eu cheguei, vamos dizer, estava todos assim na faixa de 80 anos, né? Tal. Aí eu disse, rapaz, está vendo aqui? Sei lá, eu estava os dois, né? Eu disse, pô, 160 anos de história. 160 anos de história, o quê, seu mano? Tá aí, seu 80, tio Orlando. Mas não é em cima do outro, não, seu imbecil. Não é um em cima do outro. Tem outra história aí, já não só daqui de a gente lutou muito pela ampliação da BR-135, não foi? Isso. Exatamente. Alberto Silva, que o Alcibíades Moraes fez a picada, né, a abertura, o trabalho mais difícil, e em cima deste carreiro. Alberto Silva colocou o assalto. Na realidade, eu digo só essa luta do Dom José, só para ficar registrada, que na realidade foi o Elvídio Nunes, quem fez a famosa Ismael, que era uma empresa grande, foi que fez a terraplenagem e tal. Fez esse Marcos Elva aqui, quando estava fazendo ali, o bueiro do Grotão. A primeira vez que eles fizeram, eles não fizeram o bueiro, não. Eles simplesmente só aterraram. Né? Achava que o Grotão era um... Era um... Virou um açougue. Tal reguezinho. Virou um açougue. O osso levou, foi... Aterrou tudo para lá. Pois, quando eles estavam fazendo, eu deslizei muito ali, botando aqui, ia bater lá embaixo, naquele talude ali, bati lá embaixo. Então, essa grande luta do Dom José foi exatamente na época do Elvídio, né? Do Elvídio Nunes, que quando foi feita a estrada, quer dizer, a terraplenagem inicial, a base, e depois, né? veio o asfalto. Mas... No tempo do Alberto Silva, teve também algumas mentes brilhantes que tiveram de novo querendo mudar para a margem direita do Rio. Era para tangenciar ali onde é a galinhada. Sim. Seguir ali, Redenção. E aí seguir para lá, Bom Jesus fica à margem, imagina. Mas não foi só isso, não. Ele fez aquela onde é a Escola Maria Aristeia ali, eu lembro, era uma casa de ofícios lá, sapateiros, oficina, metalúrgico. Né? Ele criou um monte de escolas por aqui afora. Né? Ele construiu a catedral. Né, que é um marco. A Catedral de Bom Jesus é um dos maiores monumentos católicos
do Nordeste. Já tive essa curiosidade de ver. Procurem, estou falando evangélicos, não, porque tem alguns templos católicos. Aquela cruz, a catedral é uma cruz fincada no solo bonjesuense. É uma cruz. Se você olhar de cima, ela é uma cruz. E aquela cruz fincada no solo bonjesuense é um dos maiores monumentos católicos do Nordeste. Então, não é feito pequeno, não. Em um tempo, o Marcos acompanhou mais de perto, e eu não. Né? Era 74, eu tinha 74, 77, eu não me recordo. Foi inaugurado em 75. Mas só uma coisa sobre o Alberto Silva. Nessa construção dessa BR-135, a gente lutou agora pelo alargamento, né? Alargamento. Ela é fina desse jeito, porque faltou dinheiro no tempo e o secretário de obra disse: doutor Alberto, não vai terminar essa obra. Nós não vamos chegar em Cristalândia. Murilo Rezende. Murilo Rezende, que é a última cidade do Piauí. Alberto Silva, com aquele jeito dele, disse assim: Murilo, estica, meu amigo. Aí a bicha ficou um carreiro aí. Papai gosta de contar essa história. E tem um lado interessante dessa aí, só para. Depois eu vou voltar para Dom José. É um dado importante de engenharia. Né? Todas as estradas, elas são, e aí tem a genialidade tanto do Alberto como do Murilo Rezende. Né? Você Murilo fazia. Engenheiro civil, muito bom, excelente, fantástico engenheiro. E se fazia as estradas com, vamos colocar aqui, com os aterros muito, muito altos. Né? Isso era o padrão das estradas. E na realidade, quando o Alberto fez, foi o seguinte: vamos, a expressão usada pelo Alberto, um dia eu conversei com o doutor Murilo Rezende, com o Marco Antônio Aires Corrêa Lima, que é meu colega engenheiro também, engenheiro ferroviário, e muito amigo do Murilo Rezende. Um dia ele foi no escritório dele, o Alberto disse o seguinte: Murilo, joga a estrada no chão. Em resumo, ele diminuiu o tamanho desse aterro, que era um preço absurdo, e conseguiu levar a estrada, e se provou posteriormente que nós estávamos jogando dinheiro fora muito tempo, não precisava. Em alguns lugares, sim, por exemplo, você vai passar aqui. Aqui essa margem do Gurgué para passar na ponta tem que ser um aterro alto, senão a umidade chega a parte do asfalto, da parte final da estrada, e ela vai. Mas voltando à questão do Dom José, o ponto que eu, importante, gente, que eu coloco assim, como elemento fundamental da nossa cultura, é Dom José. Porque ele, catedral, né, todas as obras, essa parte, ele mexeu em tudo. Ele mexeu na nossa cultura. Ele criou a educação como valor. Ele colocou. Primeiro, foi o primeiro bispo que veio para cá. Dom Inocêncio, quando veio para Bahia, ficou em São Raimundo Nonato. Dom José veio para cá. E essa vinda de Dom José para cá, para a sede da Praia das Reis, já existia. Depois aqui de São Raimundo Nonato, Dom Inocêncio Lopes, Santa Maria, que está, inclusive, beatificado e está lá. Ficou em São Raimundo administrando a diocese de Bom Jesus. Dom José, quando veio para cá, que ficou aqui, aí foi desmembrada a diocese de São Raimundo. Tem um motivo para poder, né, aproximar para aqui, aí eu já, o cluster evangélico aqui, eu já vou. Em 1902 foi instalada a primeira igreja batista, os batistas se instalaram em Corrente. Então a igreja católica, temendo a ocupação do espaço, também direcionou uma diocese e um bispo para cá. Aí as influências se equilibraram um pouco, né? Então teve esse dedo político do episcopado brasileiro, sim, sim, nessa questão. Então ele, Dom José, criou esses valores. Dom José era fotógrafo, sabia? Mas um bom fotógrafo. Dom José era químico. Botânico. Né? Um conhecimento fantástico de botânica. Botânica. Né? Ele estimulava nos quintais. Explantações, hortas, né? Hortas e tal. Então, em todos os campos da cultura, ele formou a nossa base cultural. Bom Jesus tem como fundamento dessa cultura isso aí. E eu acho, assim, nesse podcast aqui, eu assim, fiquei meditando ontem à noite, pensando em determinadas coisas, e eu acho que isso é importante. Com todas você vê todas as visões. A gente contar, por exemplo, coisas como Dom José, como João Batista,
que está aqui, como o mestre Salim, que como o Lacerda, que foi o marceneiro da catedral, está, né? Vivo. Não, inclusive, até aproveito para pedir ajuda de vocês, que nós ficamos sabendo que tem uma parteira que mora ali na região do cemitério, se não me engano o nome dela é Dona Maria, que ela já está chegando nos 100, ela fez vários partos aqui em Bom Jesus. Então, como a gente consegue achar essa mulher para trazer ela? Larissa, seguinte, essa coisa que eu acho, por exemplo, o Alcino tem essa preocupação, esse sentimento, a gente de história, também não passa a gostar, a gente tem um gen aí que desperta a gente para determinadas coisas, você gosta, como alguns gostam de determinadas coisas e outros gostam, por exemplo, de futebol. Cara, eu fico impressionado como determinadas pessoas lembram de um jogo que aconteceu em 1970, não sei o quê. Eu lembro de tudo. A jogada. Eu não tenho, rapaz, para mim um jogo, quando termina o jogo, se tu perguntar... O que aconteceu naquele não, jogo? Não, eu sei do gol, se ganhou, foi 2-0. Não sei o que, tá pronto. Se você me perguntar detalhes, eu não sei. E essa questão cultural, eu acho que ela forma um povo. Ela forma, tu falou de uma passagem lá da Espanha. Quando eu estive na Espanha, eu tive a oportunidade de ir ver lá Guernica, lá de Picasso. E chegando lá. Reina Sofia. Reina, tá lá na Reina Sofia. No Reina Sofia, um fantástico museu. E nós estávamos lá e estava assim. Faz uma quantidade imensa de crianças, de crianças aqui na fila, crianças, sei lá, de 5 anos, 6 anos e tal, conhecendo todo aquele museu. Quer dizer, aquilo está fincando na cultura do povo espanhol exatamente seus valores e suas raízes. Suas raízes. Então, nós precisamos ter oportunidade de ver isso, de divulgar, falar de, e registrar, de nos saber, sabe? De nos conhecer, de ter nossa história registrada, né? A chegada, por exemplo, já a gente está falando da igreja de Dom José, eu acho fundamental, mas também a chegada dos evangélicos aqui, com a primeira Igreja Batista, depois Assembleia de Deus, né? E você vê do agronegócio, da turma. Do agronegócio. Não, isso já me cabe uma próxima pergunta. Então. Deixa eu dizer aqui, só uma reflexão filosófica aqui que eu sempre tive, eu acho que por isso eu sempre quis reavivar a história de Brasil. Eu acho que a gente morre não é quando a gente é enterrado aí nas lápides, é quando a gente é esquecido. Esquecido. A gente efetivamente morre quando você é esquecido, né? E você não precisa ser uma figura de relevo histórico para ser lembrado, não. Né? Esquecido ali pelos seus... Dom José nunca desempenhou um papel cargo político. Nunca. E foi essa figura, esse vulto de relevo histórico. Você olha para trás, para a história de Bom Jesus, e você não vê ele se faz presente. Mas com várias sementes. Eu vou te contar aqui uma das bandidagens que esse rapaz ele tem esse projeto dessa história desse livro, né? Uhum. Esse ano eu começo. E já está registrado. Agora tem que fazer. Ele já sei, uma conversa que nós tivemos uma época, ele já tem, por exemplo, já tem. Entrevistou pessoas, ele já tem roteirizado. Registrado em vídeo ou. Eu tenho registrado, só me interromper. Eu tive uma conversa com o seu tio Pedrinho. É o tio. Chiquinho Cavalcante, morava aqui do lado. Uma memória prodigiosa. Já fiz a lista, já tenho a lista das pessoas que eu vou entrevistar esse ano, porque a história ela se sustenta também quando não tem tanto registro na tal da história oral. Sim. Não, e é fundamental. O tio Chiquinho tinha uma memória prodigiosa. Eu tenho mais de 4 horas de conversa gravada com ele. Conversei também muito com Adelmar, peguei alguma memória do que Adelmar me passou, tive uma conversa muito interessante com o senhor Renato lá no também. Bom Sucesso, fazendo, ele me recebeu muito bem, é uma pessoa que eu, daquele tempo até hoje, sempre gostei e gosto muito, e ele me passou várias coisas também, e tem algumas outras figuras, e aí eu, por exemplo, faleceu agora o professor Ivanilde Borges, que era uma memória... Professora minha, perdemos muito. Muitas histórias, né, que não conseguimos registrar. Voltar lá e registrar que ela foi minha professora. Pois é, aí a gente precisa
reavivar isso. Mas contando a história. Aí ele pegou o seguinte, essa preocupação com história e tal. Então eu acho que ele está com medo de não ficar e disse, eu vou fazer logo um livro. Aí eu conversando com ele, rapaz, pois tu me bota aí. Disse, ah, se tu me fizer errado, eu não boto não. Se tu me fizer errado, eu não boto meu livro não. Te então, tiro cara, do meu livro. O cara ainda me ameaça. Vai tirar da história. Tu me ameaça, rapaz, se tu me sacanear. E ainda eu, sou ameaçado, né, Marco? Não vou botar pro outro, botar meu livro não. Vou registrar com devida justiça quando... Vocês falaram só, falando, do agronegócio. Só um parênteses aqui, rapaz. Eu quero deixar registrado aqui ao vivo, já agradeci. Mas muito obrigado mesmo. Porque era justamente, justamente era isso aqui que a gente queria. História de Bom Jesus. Muito com isso, né? Muito. E eu digo, rapaz, eu me lembro que quando a gente vê o podcast, eu digo, Larissa, tu sabe o que é que eu tinha vontade? Era ver a história de Bom Jesus contada e falada através desses caras. Pelo Alcindo e pelo Márcio. Se tiver um exemplo que a gente deixou, nós temos nossas diferenças políticas, pessoais, de visão, temos algumas também confluências e tal, mas se tiver um exemplo que eu e o Márcio deixamos aqui para Bom Jesus, foi um exemplo de civilidade. Inclusive tem aqui nos comentários, pessoal, grande exemplo de civilidade. Nas vitórias e nas derrotas, desde 2004 para cá, já tem 20 anos, já está hora da gente sair dessa confusão. Já tem 20 anos. Para o bem do povo e felicidade geral da nação, pelo bem da nossa família. Né? Eu estou há 20 anos, eu acho que eu entrei cedo para sair cedo, já está completando 2024, está dando 20 anos que a gente se pega aí nos palanques. Mas sempre depois, desci das emoções, né? Da raia miúda da política, a gente sempre procurou manter a civilidade que os nossos antepassados, e a gente tem história sobre isso, nossos antepassados nos deram, como respeito a essas memórias, a gente procurou deixar tudo o que gerava as circunstâncias das contendas políticas no seu devido lugar e, a partir daí, manter a civilidade que Bom Jesus merece ter. Por isso que Bom Jesus é uma cidade diferenciada, né? O Júlio César Júlio César, deputado Júlio César, deputado federal Júlio César, me encontrou uma vez e me disse, rapaz, eu fico admirado com vocês aí em Bom Jesus. Eu encontro um não fala do outro, enquanto o outro não fala. Nas outras cidades é um se rasgando, se pagando, não pode falar, não pode conversar, não pode passar na porta. A gente não, a gente respeita as conveniências das nossas diferenças, mas no que é maior, que é a civilidade, a gente procura manter, e eu acredito que essa seja uma contribuição. Eu acho, assim, que essa é uma talvez... Né? Se, não sei, essa história, eu sou muito reticente com a questão da história. A gente não sabe quem a história guarda. Isso é um dos caprichos da história. Né? Ela guarda alguns, outros do bem, outros mal, e alguns nem registra. Pessoas que tiveram, vamos dizer, proeminência em determinadas épocas, a história ela tem seus caprichos. É como a Geni. Tinha também seus caprichos. Então, eu vejo isso, por exemplo, como um avanço civilizatório. Eu vejo, por exemplo, um retrocesso civilizatório, né? Por exemplo, determinadas discussões que a gente chega... Você dá um só para você ver. Discutiu agora recentemente sobre vacina. É coisa que não se faltava mais. Eu acho que isso é uma involução, é uma perca, porque a gente tem. Eu acho que esses exemplos, né, que a gente dá aqui, política, cada qual no seu quadrado, tudo bem, tal. As relações pessoais são diferentes, as relações e o nosso bem-querer pela cidade é um bem-querer. E eu estava vendo assim, até um amigo me mandou agora essa semana um recortezinho, uma mensagem no WhatsApp. Né? E eu tive a oportunidade de ver, né, o grande primeiro-ministro, né, o chanceler alemão, o Bismarck, né, que fez a união, né, Otto von Bismarck, fez a união do Império Alemão, né, e foi nomeado na segunda metade do século XIX. Né, ele dizia que a humanidade é dividida em três grandes grupos de pessoas. Os inteligentes, que são aqueles que aprendem com as experiências dos outros. Né? Os medíocres, que aprendem com as próprias experiências. Né? E os idiotas, que não aprendem. Né? É. Então, eu acho que se nós não tivermos a oportunidade de sermos inteligentes, pelo menos que nós sejamos medíocres e aprendamos com as nossas próprias experiências. E veja que as relações pessoais, que política e que não sei o quê, o fato de estar em...
lugares diferentes, em opções diferentes, formas de enxergar a vida diferente. Não se faz, né? Não importa de você querer bem, de você gostar, de você conviver, de você tocar para frente e até rir de determinadas circunstâncias, porque isso é que é o essa, que vai. Essa dificuldade, essa complacência, essa dificuldade de entendimento é que está difícil hoje. Dada a superficialidade, você falou da vacina, tem outros assuntos, dada a superficialidade dos debates que se tem. Né? Hoje, todo mundo que dá uma opinião parece um doutor, um mestre. Hoje todo mundo tem no Twitter, mundo no Twitter é cientista político, é cientista... Eu fico admirado quando eu olho um menino de 16 anos contestando um professor de universidade. Meu carro deu um problema, ao mecânico, agora, há 10 dias atrás, eu fui lá, e é um mecânico que eu conheço há muito tempo, tá? Cara, meu amigo, tava, ele me deu uma aula de vacina. Como funciona? Eu duvido. É isso que eu duvido que eu tava usando. Não, tu não tira nem o chinelo. Não, eu tenho certeza. Rapaz, eu fico olhando algumas opiniões e eu fico, mas é isso. É gente que diz assim, não, mas você tá errado. É o cara que passou 40 anos numa banca escolar estudando, o menino que não era nem nascido quando o cara começou a estudar, ele contesta, diz que está errado e diz por quê, e acredita e vai e mostra fato e foto e tudo. Então, essa superficialidade do debate e essa legião de doutores de tudo é que está levando essa complacência, porque cada um tem sua verdade. É. O cara, quando está seguro daquela verdade... E o pior de tudo, cada um tem sua verdade e a sua é mentira, certeza que as é mentira. As verdades são... Rapaz, e ele não tem nem consciência de que é a verdade dele, ele acha que é a verdade. É verdade geral, O ceticismo, que é uma corrente filosófica muito interessante, que eu gosto muito, o ceticismo, uma corrente grega, ele diz assim, para todo ponto de vista seu, existe outro diametralmente oposto e tão verdadeiro quanto... Então, verdadeiro quanto? Então, a Alcilene me disse uma frase que eu achei interessante e guardei, ela estiver vendo aqui. Ela diz assim, ó, que todo ponto de vista, disse que é um professor dela que dizia, todo ponto de vista é, antes de tudo, a vista de um ponto. Interessante essa frase. Um ponto. Todo ponto de vista é a vista de um ponto. Tem um monte ao redor do qual a gente pode ver. Então, não existe verdade. Não tem por que você estar matando os outros pela verdade sua para impor, que você nunca vai impor. Eu nunca vi ninguém, assim, num debate acalorado, aí o outro dizer assim, que se tivesse assim era bom, né? No boxe. Um mata o outro, cai lá. O cara diz, rapaz, tu tá certo. A tua verdade é totalmente verdade. Mas eu vou aceitar ela aqui. Eu nunca vi. Não sei se no debate alguém ganhar. Eu nunca vi ninguém ganhar. Não. É um 0-0 grande. Eu acho que a gente pode ir caminhando para as nossas últimas perguntas. Mas faz aí, né? A observação que tem. Mas vocês estavam. Eu queria, na verdade, saber a opinião de vocês. Assim, vocês estavam falando de um bom Jesus de antes, que estava ali no processo de desenvolvimento, talvez um pouco mais devagar pelo período de tempo que a gente tinha. Daí agora vocês estão vivenciando um bom Jesus diferente, se desenvolvendo cada vez mais e cada vez mais rápido. A gente tem aí a chegada de várias coisas que, né, facilitaram esse desenvolvimento e vocês acompanharam tudo. Agronegócio, a gente tem a entrada do agronegócio, a chegada da Universidade Federal, nós somos a cidade dos doutores. Justo, né? Nós passamos no Jornal Nacional como cidade dos doutores. Eu queria saber como foi para vocês ver esse desenvolvimento, acompanhar esse desenvolvimento. No caso aqui, tanto eu quanto o Alcindo, acompanhamos esse passo, um pouquinho a questão do Cerrado, um pouquinho o Adelmar, que já foi quando começou, né? 96, só pegando os primeiros imigrantes. E daí para cá fomos nós, né, que administramos a cidade. Eu administrei por 12 anos e o Alcindo por 8. Então nós acompanhamos esse processo. E vamos dizer, uma transformação total. Nós tínhamos um Bom Jesus provinciano, esse Bom Jesus que a gente contou aqui e tentamos descrever, né, o que era uma cidade. A partir, né, da chegada aqui do Cerrado, né, foi um grande avanço, né, aqui para nós, quer dizer, a economia do Bom Jesus mudou totalmente. Né? Você tem uma ideia, Corrente era uma cidade economicamente bem mais importante do que Bom Jesus, protagonista, uma pecuária, é como, né, foi citado aqui por nós, quer dizer, a questão da
O povoamento do Piauí foi através do gado, né? E ele foi do interior para o litoral, né? Então, era essa a nossa cultura. E Corrente teve sempre uma cultura pecuária muito grande através exatamente da chegada dos evangélicos, né? Dos batistas, do Instituto Batista Correntino. A elite correntina participou e apoiou muito a chegada dos batistas. Dos batistas lá. Então, então, isso se desenvolveu de forma fantástica. A educação, consequentemente a pecuária, que já era uma vocação natural da cidade, então era uma cidade mais importante. Bom Jesus, a partir do Cerrado, a partir da começou com o arroz, né? Nós tivemos aqui ainda a festa do arroz. O Adelmar promoveu, mais na frente, no meu primeiro mandato, eu criei a Expo Show. Né? Expo Show, e já foi um foi outro, vitrine, né? Um outro modelo, mas foi completamente diferente. Então, essa economia, ela mudou substancialmente a cidade. E ela forçou, ela mexeu em todo o tecido social e econômico do município. Né? Isso não foi só aqui, foi toda a região oeste, né? Do Piauí. E nós começamos, a partir daí, brigar pela questão e sofrer pela questão da infraestrutura para dar suporte a esse desenvolvimento econômico que vem. E, a partir daí, dois fatos extremamente relevantes. Né? A Universidade Federal do Piauí, e eu colocaria três fatos importantíssimos, fundamentais. Né? A chegada do Colégio Agrícola de Bom Jesus, né? Foi fantástico, deu uma visão de cimento para chegar. Posteriormente, a Universidade Federal e também a Universidade Estadual do Piauí. A UESP, a gente fala muito pouco nela, mas o Alcindo foi prefeito e eu também, e todos os concursos públicos que nós fizemos, principalmente da educação, eu sou capaz de te dizer que 60, daí para mais, foram egressos da Universidade Federal, da Universidade Estadual. E os bons advogados que tem formados aqui, da UESP. Então, fundamental a colaboração da universidade aqui. Então, esse caldo de cultura todo que vem, somado a isso, a uma posição geográfica privilegiada de Bom Jesus. Né? Bom Jesus está equidistante, né, de Barreira, na Bahia, e Luiz Eduardo Magalhães, Balsas, no Maranhão, Uruçuí aqui, ela está no meio. Então, eu tive agora, essa semana, em Uruçuí, e vi, por exemplo, a sede de uma grande empresa que tem aqui, uma das maiores do setor, que é a AgroSul, a de Bom Jesus e a de Uruçuí. Aqui é uma sede muito mais robusta, muito mais... Porque as áreas de Baixa Grande do Ribeiro e Uruçuí são muito maiores, né? Grupo muito maior do que lá. Mas a posição geográfica de Bom Jesus favorece essa questão. Bom Jesus já nasceu para ser entroncamento. Entroncamento. Está sendo feito agora o que a geografia e a história que nós discutimos aqui fez antes. O que Nicolau Barreiros fez de escolher esse local aqui sem logicamente saber. Né? Era intuitivo isso, mas ele escolheu esse centro aqui, e aqui a gente vai estar começando, já é ligado para a capital estadual e federal, vai ser ligado para o sul do Maranhão, que é uma bacia de agronegócio também, e para a Bahia. Nós vamos naturalmente virar 235. Virar um entroncamento rodoviário. Eu acho. Por exemplo, eu vejo o desenho social de Bom Jesus diferente do Uruçuí, e aí existem as vantagens comparativas do desenvolvimento do Cerrado aqui com o Uruçuí. O Uruçuí se desenvolveu com os grandes latifúndios, as grandes empresas agrícolas, os grandes espaços de terra, que os proprietários, talvez um ou outro, colocavam o administrador, e a Bom Jesus começou, agora está maior, agora está ficando menos povoado a quilombo, porque uma área próxima, contígua, vizinha, adquire outra e as áreas ficam maiores. Mas Bom Jesus, no seu início, foi feito de forma muito pulverizada. O agricultor que vinha para a Serra do Quilombo, a esposa dele ficava aqui embaixo, comprava no supermercado daqui, os filhos iam para as escolas daqui, ela, quando tinha condições, colocava um negócio,
E começava essa malha a render mais do que Uruçuí. Justamente. Se você olhar, Uruçuí é uma cidade mais rica em termos de imposto, tá, porque Bom Jesus recebe muito economicamente mais os dividendos do que Bom Jesus. Mas se você descer sem ser avisado em Bom Jesus e em Uruçuí, você pensa que aqui é mais rico e mais desenvolvido. Por quê? Porque aqui nós acendemos a caldeira do setor terciário, que é esse aqui que você está na Horte Bom, que é o hotel, que é o comércio, que é o emprego que gera. Então, o agronegócio nos fez bem assim. O agronegócio, como tudo, como toda commodity, é cíclica. Né? Nós estamos vivendo um boom do agronegócio. Algumas pessoas dizem que, os analistas dizem que a gente já está na fase de declínio do boom, mas isso aí lá na frente sobe novamente. Agora com essa guerra, talvez menos. Mas a universidade veio, aí entra a universidade, que ela veio cobrir essa sazonalidade do agronegócio. A universidade, ela traz 3, 4 mil alunos, 3, 4 entre servidores e tal, fabrica um mercado consumidor para o setor terciário que aquece a economia de forma perene. Sim, eu queria só fazer um adendo, porque aí eu tenho o fato de eu ter passado lá pelo INTERP, né, Instituto de Terra do Piauí, quer dizer, essa formação daqui, ela, que o Alcindo colocou bem, aqui são áreas menores e Uruçuí áreas maiores, e nós temos uma área, mesmo juntando com Currais, foi daqui, eram juntos, mesmo juntando os dois, ainda é menor do que essa cidade. Por quê? Porque a origem das áreas de Uruçuí, Ribeiro Gonçalves e Baixa Grande do Ribeiro, foi uma grande discriminatória, que é um processo discriminatório, que o Estado arrecada essas áreas públicas, né, feitas no governo Hugo Napoleão, por um cidadão chamado José do Egito Estrela, que era presidente da Condeb. E naquele tempo, né, como existiam os grandes projetos da Sudene, a gente conheceu muito aqui, por exemplo, ali de Canto do Buriti, Caju Norte. Então, eram grandes áreas, né? 60 mil hectares, 100 mil hectares e tal. Então, elas foram, qual era a ideia? Era reflorestamento com caju naquele tempo. Esse dinheiro, quase todo do fundo da Sudene, foi parar lá em Boa Viagem, naqueles prédios que estão lá. Recebeu dinheiro para cá e fazia os prédios lá. Isso não foi para frente, né? Não prosperou. Mas teve a vantagem de quando o agronegócio, através do desenvolvimento da Embrapa, que desenvolveu a soja, né, nessa nossa... Para desvendar essa fronteira. Né? Nós tínhamos as condições, essas áreas foram passadas para esses grandes grupos. Aí você tem lá, por exemplo, a Canel, né, que é uma grande empresa. Aqui hoje, que era onde era o Mico, que é esqueci o nome aqui da empresa, a Fazenda Progresso, que é a maior e mais bem estruturada. Então, isso aí. Mas Bom Jesus, ainda hoje nós temos pessoas. O pessoal da Nova Santa Rosa é Uruçuí. Mas eles vêm com Jesus, moram aqui. O desenho é diferente. Vivem aqui, porque eles têm onde botar um filho para estudar. Eles têm. E quando nós tivermos o aeroporto, que é uma base fundamental do nosso desenvolvimento, juntando com tudo isso, esse ecossistema vai potencializar muito mais ainda. E o Marcos já lembrou bem aqui a questão da UESP, né? Foi no tempo, mostra também um pouco a civilidade de Bom Jesus. Aí eu quero fazer justiça a duas pessoas, não estão aqui. O Adelmar e o Fábio eram dois adversários políticos. Adelmar prefeito, Fábio no governo do Estado. Fábio conversou com Adelmar sobre a doação daquele prédio que estava em desuso. Adelmar fez a doação, o Estado colocou a UESP lá e, inaugurado o prédio, eles voltaram a ser adversários políticos. Sem problema e tudo bem, né? Então, é uma lição de... E, mais uma vez, Dom José serviu como ponto de união, que o campus é o campus de Dom José Vasque. Ele é o campus de Dom José Vasque. Então, eu acho que o agronegócio... Bom Jesus não é uma cidade mais nossa, só nossa. Não. Bom Jesus não é uma cidade nossa. Eu acho que quem chegou aqui é tão bom jesuense. Você, quanto? Larissa, tão bom jesuense quanto eu, quanto o Marcos, quanto o Clécio. Então, Bom Jesus... sob os ombros seus, e aqui eu estou representando você em nome de todos os que chegaram aqui, que escolheram essa cidade, sua mãe, sob os ombros de vocês estão a responsabilidade a igual a que está sob nossos ombros. Justamente. Nativos. Né? Então, que é de construir essa coxa de retalhos que é a cidade de Bom Jesus, onde a gente mistura desde culinárias lá do sul com a culinária nossa aqui do Nordeste. E aí...
Enquanto muitos veem diferença, eu vejo força. Justamente. Essa junção aí vai gerar mais força do que conflito. E é gente do Brasil inteiro, né? Eu conheço gente desde a região do Amazonas que tá pra cá, até gente lá do Sul. É o Brasil inteiro. Eu deixei de citar nas minhas entrevistas, tem um amigo meu que diz, rapaz, tu não cita, eu sou do Maranhão, tu cita só Rio Grande do Sul, Paraná. Aí eu deixei de citar o estado. É do Brasil todo mundo. Porque aqui é uma coxa de retalhos. Aqui é uma cidade em que tem várias culinárias, várias línguas, várias formas, jeito. É claro, é lógico que quando duas civilizações diferentes, de jeito de falar, se tocam, é normal que tenha atrito, um curto-circuito. Mas nós aqui administradores, o Nestor está fazendo isso, o Marcos fez isso, eu fiz também, a gente procura inserir dentro de uma equipe administrativa a visão, a excelente visão de quem vem de fora para nos ajudar. Isso aí fizemos muito e acho que é o que bom Jesus tem que fazer. Eu vejo com muito ânimo, muita fé, eu vejo que as pessoas de expoência política estão juntando força, cada um do seu jeito, cada um a seu tempo, cada um a seu modo, para trazer o aeroporto de Bom Jesus, que foi uma luta de todos. Marcos aqui esteve nessa última gestão muito positivamente à frente disso, o Nestor está agora, o Fábio pediu, o governador entrou com recurso, o governo federal, através do Bolsonaro, entrou com outra parte do recurso, o senador Marcelo Castro, o senador Ciro. Então, quando junta todas as forças para uma coisa que vai revolucionar o nosso contato com o mundo, que é o aeroporto. Como também esses entroncamentos aqui que estão sendo gestados. Nós já temos a ligação com a capital federal e a estadual, e agora vamos ligar com os celeiros, Bahia, Maranhão. Imagine aqui sendo um entroncamento, Picos. Cara, São Paulo, esse dado aqui, eu fiquei impressionado. Esqueci o nome dele, que era articulista da Veja, escrevi na última página da Veja, esqueci aqui o nome dele, muito, muito bom cara. Ele tem um livro sobre a história de São Paulo. São Paulo, na entrada do século XX, 1900, São Paulo tinha 100 mil habitantes, 100 mil. Uma cidadezinha periférica no Brasil, 1900. 100 anos depois, 12 milhões de habitantes e essa locomotiva do Brasil, que é São Paulo. Para se desenvolver, só precisa que os astros se alinhem, que as condições, que o caldo, a panela tenha os temperos adequados e que o nosso cidadão, a nossa cidadã e o povo da nossa terra, junto com os homens que dirigem essa terra, tenham pensamentos grandes, tenham pensamentos altivos, com suas diferenças, com suas modelos de visões. Cada um com a sua especificidade. Eu acho que esse caldo que eu estou falando, esse tempero que eu estou falando, eu vejo muito ele aqui em Bom Jesus. Então, eu vejo que é uma cidade que tem tudo para se desenvolver. Logicamente, nós temos o que medicina chama, eu acho que isso nem existe, as dores do crescimento. As dores do segmento. É a insegurança que está aumentando, é a necessidade de estruturar a cidade. Mas Bom Jesus tem tido também gestores todos preocupados com essa questão e cada um do seu jeito tem contribuído e vai contribuir. E espero que contribua muito aí para que a gente possa minorar essas dores do crescimento. Mas é uma cidade que já não é mais essa que nós falamos e nós não sabemos qual vai ser. Mas a minha sensação, eu acho que a do Marcos também, a de vocês, é que essa mistura aqui, essa junção, esse coxa de retalho, esse caleidoscópio, nos deu uma terra cheia de prosperidade, de oportunidade, que cada vez mais atrai outros que queiram ser como nós, como você, Larissa, como todos nós, filhos daqui. Né? Jesuenses de coração. Coração. Que é o que vale. Eu acho que é isso, eu Larissa. Eu acho que era isso, eu queria só dizer pro pessoal, então, ir acompanhando o Instagram do podcast, curtir, que lá a gente vai começar a postar agora direitinho como vai funcionar o nosso podcast, os nossos próximos convidados. Justamente. Eu queria, assim, deixar muito registrado a gratidão, não sei nem como dizer, não sei como agradecer por vocês dois terem topado. Topado. Foi
assim, acho que não teria duas pessoas melhores pra gente começar o podcast que não fosse vocês, pra contar de Bom Jesus. Quando a gente tinha o Alcindo confirmado, quando o Marcos confirmou, eu liguei pro Cleston, vou até compartilhar com vocês, emocionada, falei, amigo, rufe os tambores. Ele, mentira, Larissa, eu falei, conseguimos. Então, assim, a gente tá muito feliz mesmo, era exatamente isso que a gente queria, era contar a história de Bom Jesus, é trazer gente daqui, gente que não é daqui, mas que aqui veio, que aqui ficou, que aqui cresceu. É contar, guardar, memorizar num canal de YouTube as histórias da nossa cidade. E mais uma vez pedir o apoio de quem está assistindo, porque é uma perspectiva da gente que isso se torne grandioso. Sim. Não precisa ser só do assunto podcast. Se você tem assunto falar para o Jesus, comece a produzir, a compartilhar. A gente precisa que a história de Bom Jesus seja construída e compartilhada. Porque eu particularmente, eu estava conversando com a minha irmã, eu digo, de um projeto pessoal. E aí eu tenho esse projeto, eu digo, mas maninho, eu conheço tão pouco de Bom Jesus. Eu tenho vergonha de falar isso, tenho vergonha. Porque a gente conhece sobre a história de Roma, como Roma caiu. A história da gente. As tribos germânicas entraram. Especialistas em vacina, especialistas em tudo. Menos sobre a nossa cidade. Não sabe quem foi Arsênio Santo, não sabe quem foi. Tem uma inveja santa de vocês dois. Porque todo tempo eles contaram a história aqui. Ó, fulano de tal, Cicrano. E tal, o nome dessas pessoas. Eu tenho inveja desse tempo. A gente não tem isso na nossa geração. Eu particularmente não tenho. Se constrói assim, conversando, né? Então, mais uma vez, o agradecimento a vocês dois. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado, Alcindo. E agora a gente deixa o espaço aberto para vocês. Eu quero só, da minha parte, agradecer a você, seu Cléstio. Ela foi que fez esse. Sim, contato. A ponte. Fiquei assim, muito. E acho que também desmistifica até essa ideia que você tinha, dizer, não sei o que, o Alcindo e o Marcos. Sim. Eu acho que isso aqui ficou comprovado que isso não tem. E que quando se ama com Jesus, deixa até a política de lado. Não, e além disso, até as relações pessoais, elas passam, afinidades que se tem em outras áreas, né? Eu acho que o assunto vai contribuir, eu espero que eu e o Alcindo aqui tenhamos contribuído para isso. Claro. Para esse aspecto de civilidade, da gente se voltar para a nossa cidade, para a nossa aldeia, para aquilo que a gente gosta, para aquilo que a gente ama, para aquilo que a gente quer bem, né? Quer bem. Essa cidade eu quero bem. Ontem eu te falei da questão das iumas, eu escutei. E hoje eu acordei, a cerração total lá na minha casa, no abril, você não via. Então, rapaz, isso são imagens assim que eu acho deslumbrante. Eu digo sempre que quando está esse período de chuva e a cidade fica mais com nuvens e tal, eu digo que a serra se aproxima de Bom Jesus. É esse sentimento que eu tenho. Eu sinto isso, assim, eu me arrepio. Quando a gente fica aqui conversando dessas coisas, eu gosto de coração, né? Gosto do povo, gosto da cidade, gosto das coisas, é assim a vida. E eu acho que todo mundo que gosta, e gosta de gente, né? Que é o que importa na vida da gente, é o que faz. E graças a Deus, tenho procurado, né, construir poucas inimizades. Eu tenho procurado construir afinidades na vida, né? E não temos, fora da questão política, enfrentamos várias eleições já. Bala ele tocada, de um lado, eu já do outro. Já ganhamos, já perdemos. Só, né? Fazendo uma dele, tem uma frase nesse quesito que eu vejo de um filme do Realto, que é interessante, que eu gravei na memória. Se eu posso ser amigo, para que ser inimigo? Pois é, então não tem isso. E eu acho que isso é uma contribuição que a gente dá para a civilidade, para se mostrar que a vida é feita disso. Né? E Bom Jesus precisa, e principalmente, aí falando agora especificamente de política, quem quiser fazer isso, que busque o melhor, busque se preparar melhor, busque, eu vou fazer melhor, eu vou fazer de uma forma correta, vou fazer mais dessa, daquele jeito, mas assim a briga pelo bem, e não essa questão de querer matar, espezinhar, querer liquidar, né? Tirar do âmbito pessoal e levar para a ideia. Não é inimigo, eu acho que o assunto, eu acho que nós dois, se nós tivermos que dar alguma contribuição, é nesse sentido.
Obrigado. Eu também quero agradecer o convite, me colocar. Eu sou um curioso de tudo quanto é de assunto. De futebol, de história, de medicina, de tudo. Agora, a gente... Alcindo, se não fosse médico, seria historiador? Ah. Sabe qual era a vontade que eu tinha que ser? Eu ia revelar aqui. A vontade de ser piloto. Eu sou apaixonado por avião. Apaixonado. Morava aqui quando o avião, como os aviadores dizem, fazia a curva do vento. Eles faziam esse trajeto por cima da minha casa e eu corria para ver até aterrissar. Sou apaixonado ainda hoje por avião. Mas, eu quero só agradecer a vocês, né? Quero aqui saudar o Marcos, dizer que em hora nenhuma tive nenhum tipo de como ele também, de nenhuma dificuldade da gente fazer isso. A conversa iria ser essa, como eu sempre imaginei que fosse, tranquila, acho que esclarecedora para algumas pessoas. Né? Vou estar sempre à disposição aqui de qualquer meio de comunicação que a gente possa contribuir e falar sobre Manhã. Mas é a cidade que eu amo, é a cidade que me viu crescer, me viu tomando banho de chuva nessas biqueiras que eu falei, me viu jogando futebol, andando de patinete. É a cidade que me recebeu como médico, que me viu partir aos 14 anos, né, uma criança, e que me recebeu como médico aos 24, 10 anos depois. E eu vim por um motivo, que era a doença da minha mãe. Né, sabia que tinha uma vida lá em Recife, tinha uma intenção de fazer uma especialização em determinada área e tinha algum projeto de estudos para lá. Mas a vida é assim, você caminha e em determinado ponto você se depara com uma encruzilhada. Não é a encruzilhada da macumba, mas a encruzilhada dos caminhos. E nessa hora a tua vida muda. Mas da macumba também. Aí acaba tem que se desviar dessa vida. Tem um filme Forrest Gump, que no final ele fica numa encruzilhada. E a minha... É uma lição de vida aquele filme. Lição de vida. Filme, na hora, né? Na hora que eu cheguei numa encruzilhada, eu tinha que vir, ou viria acompanhar, que eu sabia como médico, que eram os últimos anos da minha mãe, ou ficava lá em Recife, tocava. Entre os planos pessoais e a ligação com a mãe, eu ainda hoje escolheria o que eu escolhi, a decisão que eu tomei. A partir daí fui ficando, aí o diabo do verme da política entrou pelo meio, aí juntou algum carisma pessoal, algum talento para a política, e aí juntou a questão da genética que vem atrás, a profissão ajudou e foi o que é, história. Então, Bom Jesus me recebeu aos 24 anos, né? Pude contribuir, me dar muita felicidade e aliviar, digo em todo local, aliviar as dores do corpo e da alma dos Bom Jesus há 20 anos. Há 20 anos continuo sendo o que eu sempre sou, um eterno estudante, né, de medicina e de outras áreas, como história, por exemplo, que a gente falou. E continuo adorando a cidade de Bom Jesus. Eu jogo futebol com uma turma de veteranos, gosto de conversar com as figuras de Bom Jesus, gosto de ouvir histórias. Falando de conversar, Alcindo, que é um amigo em comum, queremos agradecer aqui o Caleb, rapaz. Caleb, que deu muita informação sobre você. O Caleb é temporal, grande historiador, conhece muito mais do que a gente aqui sobre história, e é um cara que eu converso muito também, né? Um cidadão que tem muito respeito pela história de Cristina e aqui da cidade de Bom Jesus. Então, Bom Jesus é a cidade que me viu menino, me viu jovem, nas escolas, nas bancas escolares, sem vitimismo e com as dificuldades que nós tivemos, me recebeu como médico depois de um lapso de 10 anos, né? Me deu dois mandatos, que eu sou o Marcos também, como Nestor hoje. É o maior presente que Bom Jesus poderia ter me dado. Reconheço. Eu não vou pagar nunca isso, esse presente de ter sido gestor da cidade, esse reconhecimento. O reconhecimento como profissional, né? Tenho meus filhos aqui. Espero um dia, ao fim e ao cabo, quando nada mais restar, ser fincado aqui nessa terra nossa e que alguém algum dia possa, aí seja através da tecnologia ou seja através da lembrança das pessoas no contato pessoal ou coletivo, possa lembrar da nossa passagem. Então é o que eu acho que a gente tem buscado aqui, todos nós, né, aqui temos buscado. Então agradeço, estou à disposição de vocês e qualquer meio de comunicação para a gente conversar. Essa forma, esse formato aqui, a gente atinge, esse bate-papo, né? Essa roda de conversa. Aqui, literalmente, uma roda de conversa.
Eu acho que tem que se estender para outros temas, outras pessoas, outras vários assuntos importantes. Inclusive, vamos então procurá-los quando a gente for surgindo as pessoas. Olha o que vocês acham desse e esse, né? Ah, tem muitas gente, interessante. Muitas fronteiras aí a vocês desbravarem. Parabéns aí pelo formato. Gratidão, parabéns pela ideia. Um abraço a quem nos assistiu, nos viu. E vai nos ver, né? Isso, vai ficar perto. Na brincadeira, o print é eterno. É, o print é eterno. É, tem que agradecer. Eu apaguei a mensagem. Não, meu irmão, você apagou. Agora o já print é eterno. Espero que ainda tenha nos vendo, né? Tenha nos aturado. Tem. Passa. Todo o tempo, 190, 200 pessoas assistindo. Então, a conversa foi muito interessante, porque se manteve a audiência ali, o pessoal assistindo. Então, é isso, pessoal. Muito obrigado por terem assistido. Tá aí essa conversa. Nos acompanhe no Instagram, nos siga pessoais, no YouTube, né? E compartilhe, por favor, esse projeto precisa que vocês... E vamos comer o brazuca. E comer o brazuca. Graças a Deus, Brazuca. Bebel pensou em tudo, veio. Agradecer o brazuca aí pela gentileza. Bebel ganhou um garoto propaganda. Mas eu achei muito interessante que daí a gente conversando, a Bebel falou assim, não, ó, quando eles vêm aqui, o Marcos, ele costuma comer isso, o Alcindo isso. Eu falei, Cleston, não, gente, já tem até o cardápio do gosto dos nossos entrevistados, Bebel, maravilhosa, gratidão, Bebel. Então, pessoal, é isso, muito obrigado, tchau, boa noite, bom final de semana pra todo mundo.